Muito bom dia a todos os telespectadores, bem-vindos ao Pavilhão Municipal Padre Amadeu Pinto, nesta manhã de domingo, para acompanharmos mais um jogo do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, desta feita um jogo da Zona Sul, entre a equipa da casa, o ABC Santo André Móveis Fernandes, ou BSA, e a equipa visitante, que vem desde Almada, aqui até Vila Nova de Santo André, a equipa do basquete Almada Clube, para defrontar então o ABC Santo André. O jogo a contar para o Campeonato Nacional da Primeira Divisão. Relembrar que estas duas equipas defrontaram-se num jogo para a Taça de Portugal, no dia 18 de Outubro, aqui mesmo neste pavilhão, jogo esse onde a equipa da casa, a equipa do BSA, levou de vencida a equipa do BAC por 79-74. Licínio, pergunto-te se há algum favorito para este jogo e se será que a equipa da casa vai conseguir repetir aquilo que fez há um mês e meio, mais ou menos, atrás, quando levou de vencida a equipa do BAC aqui em casa. Uma pergunta difícil e terá que ser demonstrado dentro de campo, como não podia deixar de ser. O Atlético tem duas baixas de vulto, vai aguardar por um reforço em janeiro, mas contam os que cá estão. Eu penso que vai ser um jogo equilibrado, mas pronto, vamos ver o desenrolar. Exatamente, referência também para a dupla de arbitragem desta partida. O árbitro principal é Daniel Pereira e o árbitro auxiliar é Custódio Coelho. Entretanto, já temos aqui os xingos iniciais das duas equipas a dirigirem-se para o terreno de jogo. A equipa do BSA vai jogar ali com o Ailton Medeiros, com o Gonçalo Tavares, com o Érico Lima, com o Ricardo Robalo e parece-me João também Maçã. Com o João Maçã, exatamente. Da equipa do BAC. Equipa do BAC, temos ali o Júlio Cunha, que é temos capitão. O Tiago Valente. Temos ali também o André Barragã, que é o número 11. Temos o número 17, o lançador Eduardo Fortunato. E teremos também o número 6, que é no caso iniciou-se o Mário Dias. E iniciou-se a partida e a primeira posse de bola é para a equipa do BSA. Agora ali já... Já uma falta. Exatamente, ali o número 6, o Mário Dias, desequilibrou-se, caiu e acabou por cometer ali uma falta sobre o Ailton Medeiros, uma falta involuntária, mas bem assinalada. Os árbitros estavam também eles bem colocados e portanto será a posse de bola para a equipa do BSA na linha de fundo. Primeiro lançamento já convertido para o BSA e para o João Maçãs. Bom João lançamento, Licínio. Bom lançamento, entrou bem o Atlético. Vantagem para a equipa da casa, 3-0. Lançamento de 3 pontos. Bach já no ataque e com o Júlio Cunha a descobrir o Tiago Valente, que assume imediatamente aquele tiro de 3 pontos e não converte. Bem o Eric Lima no ressalto. O Eric Lima que tem sido, Licínio, um dos nossos melhores ressaltadores. Exatamente. Especialmente no ressalto ofensivo. O João Maçãs com uma iniciativa em drible. Os nossos melhores ressaltadores têm sido na tabela defensiva o Ailton Medeiros, na tabela ofensiva o Eric Lima. Boa ação agora ali do Ailton Medeiros, que acabou por ser falta do número 17, o Eduardo Fortunato, e portanto vai ter direito a 2 lançamentos livres. Não marca ao primeiro, Ailton Medeiros. É importante para os jogadores interiores do BSA e quaisquer outros, sobretudo aqueles que têm vantagem física sobre os seus adversários, que é o caso do Ailton no jogo de hoje. É importante conseguir depois converter os lançamentos livres, é isso mesmo que faz. Converte o segundo. Quatro pontos para a equipa do BSA neste início de partida. A equipa do BSA entrou agressiva na defesa. Júlio Cunha ali a assumir um tiro de 3 pontos que não entra. Bem ali o Eric a bloquear o Mário Dias, mas depois com azar. Bate no pé. Exatamente. Com algum azar ali o Eric, a bola tocou-lhe no pé. Em rodapé tem
tem um resultado. Posse bola na equipa de Baco, Eduardo Fortunato com lançamento de 3 pontos que entra. Muito bem o Eduardo Fortunato. 17 é Eduardo Fortunato. Exatamente, a ter ali algum espaço e a assumir imediatamente aquele tiro. Ele que marcou um triplo no último jogo, no jogo aqui para a taça entre o PSA e o Baco. Já marcou hoje também um lançamento de 3 pontos. Bem o João Maçã. Boa assistência de João Maçã. E Licínio, os 2 pontos são do Ailton, mas pelo menos meio ponto devia ser dado ali ao João Maçã. Pois. Com aquela boa assistência. Exatamente. Chamou a atenção a si e libertou o Ailton, que recebeu a assistência. Exatamente, comprometeu até ao fim e conseguiu descobrir ali o Ailton. Bem, o João Maçã muito ativo neste início de jogo. Agora é o Tiago Valente a tentar ganhar ali em velocidade ao GT, não consegue. Muito agressivo. Uma perda de bola do Tiago Valente. Uma perda de bola da equipa de Baco, mas que foi criada ou foi provocada ali pela ação defensiva. Exatamente. Muito agressiva do GT, que num primeiro momento conseguiu acompanhar a penetração em drible do seu opositor sem fazer falta, e num segundo momento conseguiu então conquistar a posse de bola. Muito boa a ação defensiva ali do GT. Ora, uma tentativa de triplo não concretizada de Gonçalo Tavares. Exatamente, bom ressalto ali do Mário Dias. Agora Júlio Cunha tentava descobrir ali no lado contrário novamente o Eduardo Fortunato. Bem o João Maçãs a tocar aquela bola. Portanto, posse de bola manter-se-á na equipa de Baco. Agora ali falta do Gonçalo Tavares. Falta do GT, uma falta involuntária. Acabou por tocar ali com a perna no Tiago Valente. É a primeira falta. Primeira falta do Gonçalo Tavares e também do BSA. Muita pressão ali do João Maçã. Muito agressivo dos jogadores do BSA. Muito boa a defesa. Excelente a atrapalhar. Exatamente. Bem o João Maçãs a acompanhar em drible o seu adversário e depois muito bem também o Ailton Medeiros a vir ali na ajuda e não desarmou, não tocou muito na bola. Bem, muito bem, um passo de risco. Exatamente. Mas bem sucedido. Muito bem novamente aqui a ligação dos jogadores exteriores do BSA para o seu posto. Bem Ailton Medeiros, muito ativo neste início de jogo. E agora acho que foi a João Maçãs, mas não tenho a certeza, acho que sim. Exatamente, falta de João Maçãs, é isso que diz ali o árbitro. Disse que João Maçãs estava a agarrar ali o número 11, o André Barragán. Falta foi assinalada imediatamente. Aqui o Mário Dias a tentar atacar em drible o Ailton. Muito bem o Ailton a conseguir manter a sua posição. E depois, num segundo momento, a conquistar o ressalto. Muito como bem, como tinha dito, na tabela defensiva, Ailton impõe-se. BSA novamente no ataque, novamente com João Maçãs a descobrir o GT para um lançamento de 3 pontos que entra. Muito bem BSA neste início de jogo, Licínio, a descobrir as melhores situações para exatamente, o lançamento. Exatamente. Foi um tiro bem selecionado porque não tinha ninguém por perto. Entretanto, houve mais uma falta dos atletas do BSA. Não, do... Sim, sim. Exatamente, sim. Uma falta do BSA. Mas não vê o árbitro a fazer a sinalética da falta. 11-3, vantagem para a equipa da casa, para a equipa do BSA. Agora é aqui Mário Dias. E ali os jogadores do Basket Almada Clube estavam numa situação muito delicada porque falta da hora do Ailton Medeiros. Exatamente, estavam ali no canto, que é uma zona sempre muito complicada, e ainda por cima estavam pressionados pelos atletas do BSA, que acabaram por levar um bocadinho longe demais a sua agressividade defensiva e cometeram falta. Bem aqui, muito bem o Júlio Cunha. Júlio Cunha é fortíssimo assim neste tipo de iniciativas. É um jogador muito seguro. João Maçãs, a dar no GT.
A Hilton ali tem vantagem de peso, descobre bem Ricardo Verbal do lado contrário, que não converte, mas muito bem aqui o BSA. O BSA, ao colocar a bola dentro no Ailton Medeiros, comprometeu imediatamente o jogador que estava na ajuda no lado contrário, e depois foi só o Ailton Medeiros levantar a cabeça e ver para onde é que tinha de passar a bola, e passou para onde tinha de ser. Mais um excelente triplo do Gonçalo Tavares. E quem também passou por onde tinha de ser foi o Gonçalo Tavares, agora a passar para o sexto. E a aproveitar a transição. Exatamente, muito bem o BSA. Com três triplos já neste início de partida. Agora é Júlio Cunha a assumir ali um tiro. E 4 ganha, metros. Ganha falta. Exatamente, e foi de facto falta do Eric Lima na... Ganha falta em alto de lançamento. A contestar, aliás, aquele lançamento, o Eric Lima não foi capaz de parar antes de o Júlio ter chegado ao chão, e como sabemos, nesta época 20-21, os árbitros têm sido mais exigentes na marcação destas faltas, ou seja, qualquer contacto que haja com o lançador, ainda que a bola já tenha saído e até ao momento em que o lançador volta com os dois pés ao chão, será imediatamente assinalado falta, porque é uma situação que pode gerar algumas lesões no lançador. Qualquer toque no ar desequilibra. Exatamente. Apoio desequilibra. O Júlio Cunha não converte nenhum lançamento. Mais um ressalto para Eric Lima e BSA no ataque. Bem aqui o GT agora ali a aguentar a carga. Aguentar uma carga. Mas o árbitro tardou um bocadinho para apitar. Exatamente, parece-me que foi falta. A falta foi assinalada tarde demais, mas... Antes o que eu tenho reparado é que os árbitros, quando fazem isto e o jogador mete, muitas vezes não marcam a falta. Não sei porquê, mas acontece isso muitas vezes. Exatamente, mas antes um apito tardio do que não apito. Exatamente. E, portanto, o Gonçalo Tavares vai ter direito a dois lançamentos livres quando... voltarmos do desconto de tempo, numa altura em que a equipa da casa, a equipa do BSA, lidera por 14-5, e a equipa do BSA tem conseguido o licínio, invariavelmente, descobrir as melhores situações de lançamento, tanto para os seus atiradores, é verdade, como também para o seu jogo interior. É verdade. Tem rodado bem a bola e a seleção de tiro está a ser mais ou menos correta. E o Paco vai ter que parar este ascendente do Atlético e por isso pede o desconto de tempo. Exatamente, a equipa do BSA e do Paco estão ambas posicionadas no grupo da frente desta zona sul do Campeonato Nacional da 1ª Divisão, na fase de grupos. O campeonato que é liderado pela equipa do Montijo, sendo certo que a equipa do Montijo tem já 7 jogos disputados. E a equipa do BSA está no segundo lugar, somente com 5 jogos disputados, e portanto, ganhando hoje, poderá igualar a equipa do Montijo na liderança. A equipa do BAC está em terceiro lugar e nos mesmos 5 jogos disputados tem 3 vitórias e 2 derrotas, portanto, um confronto aqui entre duas equipas da frente desta zona sul. Gonçalo Tavares vai ter então direito a 2 lançamentos livres. Ele costuma ser um jogador eficaz neste tiro. Converte o primeiro. E se lhe dá um espaço também é um bocado eficaz nos outros. Hoje já marcou 2 triplos, exatamente. É eficaz em todos os tiros. E converte os 2. Tem um lançamento correto. E daí uma grande percentagem. Portanto, 8 pontos já neste início de partida para o Gonçalo Tavares. A equipa do BSA lidera por 16-5. Bach já no ataque, entrou Bruno Celestino. Lançamento curto e bola já no BSA. Exatamente, um lançamento curto ali do Eduardo Fortunato. E passos assinalados aqui. Está certo. Ele levantou o pé. Exatamente, também nos pareceu aqui de cima, o árbitro estava muito bem colocado. O Ailton Medeiros, que agora vai ter ali oposição mais ao seu nível, pelo menos no aspecto físico, na força física, entrou ali o número 1, Bruno Celestino, que é um jogador também ele
potente fisicamente. Entrou também o Rodrigo Batista, o número 19. Muita luta ali agora, a bola a sobrar para o BSA. Agora 4 contra 2. João Maçãs, a descobrir GT, GT finta, dá muito bem para roubá-lo. O Val volta a fintar, vai até ao fim e a bola é ali tocada. Ainda acho que ainda bate no joelho do Ricardo Rebaldo. Exatamente, o Bruno Celestino muito bem ali a tocar na bola e depois a bola acabou por tocar em última instância ali nas pernas de Ricardo Rebaldo. Em substituição. Ele que agora é substituído pelo Carlos Lourenço. Exatamente, pelo Carlos Lourenço, número 20 da equipa do BSA. E turnover. Um passe realmente inexplicável. Um desentendimento ali entre Rodrigo Batista e Eduardo Fortunato, técnico do BAC, a chamar ali a atenção, técnico Luís Valente a chamar ali a atenção dos seus jogadores, ali uma distração. Olha. E agora outra distração por parte dos jogadores do BSA. Mérito para a equipa do BAC. Não permitiu abrir uma linha de passe. Exatamente, e depois desta sucessão de turnovers, o Eduardo Fortunato consegue marcar 2 pontos, corajoso ali a desafiar um jogador do BSA e converteu. E quem converte também. Excelente triplo do Eric Lima. Foi um lançamento de 2 pontos, ele estava ali a pisar. Estava a pisar a linha. Foi a sinalética do árbitro. Muito bem, continua muito bem a equipa do BSA no ataque. 18 pontos marcados já em 6 minutos e meio. Um grande, grande rendimento ofensivo. E muito bem aqui o Eduardo Fortunato, depois conquista o ressalto. Sim senhora, o Eduardo Fortunato tem sido uma grande atitude na tabela ofensiva. E agora Bruno Celestino ali na força a tirar o seu adversário da frente, não converte e posta a bola novamente para o BSA. Carlos Lourenço conduz o ataque, João Maçãs e falta do número 23, o capitão do BAC. Exatamente, curioso, Ailton Medeiros até pensava que a falta iria ser assinalada a ele e disse ali ao árbitro que não tinha feito falta. A falta foi mesmo do Júlio Cunha ali na tentativa de forçar a passagem por aquele bloqueio que o Ailton Medeiros colocou no fundo. E é a 4ª falta dos atletas do BAC, portanto, a partir de agora qualquer falta. A partir de agora é tudo lance livre. O BSA já está nessa situação há alguns minutos. O atleta com algumas dificuldades em abrir linhas de passe. Muito bem aqui o Diogo Claro, ele que entrou, rodou, enquadrou, lançou, converteu. Grande trabalho individual ali do Diogo Claro a colocar o drible, a fazer a pinta e a assumir ali aquele tiro de 4 metros, eficaz Diogo Claro, a entrar e a contribuir imediatamente. Agora aqui Bruno Celestino a trabalhar sobre Ailton Medeiros, bem o Ailton Medeiros. Muito bem. Mas melhor o Bruno Celestino, Licínio. O Ailton Medeiros conseguiu. O Bruno Celestino tem uma envergadura física à altura do Ailton Medeiros. Exatamente. O Ailton Medeiros ali nada mais podia ter feito. Fez o que podia e conseguia. E agora o turnover para o BSA com... Não converte, incrivelmente. E aqui... Não converte outra vez. Não converte ali. Duas perdas inacreditáveis do BAC. O Rodrigo Batista ali completamente sozinho. Isto depois de Carlos Lourenço escorregar. Rodrigo Batista não conseguiu converter. E o que é que o árbitro assinalou? O árbitro assinalou ali que o Carlos Lourenço, ali na passagem, ou na tentativa de responder àquela pressão dos dois jogadores do BAC, pisou a linha lateral. Terá tocado na linha, então? Eventualmente poderá ter tocado na linha. Nós aqui de cima não conseguimos ver. Seja como for, a posse de bola muda agora para a equipa do BAC. Bruno Celestino tem alguns passos, assume o tiro de 3 pontos que não converte. Bruno Celestino para já muito ativo nestes minutos em que tem estado em campo, Licínio. Exatamente, mesmo àquela distância, se tiver espaço, lança. Agora o BSA isolar novamente o Ailton Medeiros. Grande falta, grande falta. Não sei se vão considerar, uma vez que ele tinha na passada. O árbitro a assinalar que a falta foi num primeiro momento, no chão ainda. E portanto os dois pontos convertidos por Ailton não contarão, vai ter direito isso sim
a dois lances livres. Exatamente, a dois lançamentos livres. Mas normalmente, quando estão na passada, portanto ele já tinha iniciado o primeiro passo, normalmente... É uma situação ali de limite, pois, onde o atleta acaba de pôr o drible, começa a passada... Normalmente validam, mas pronto, desta enfim, vez não. Já vimos árbitros a validar e árbitros a não validar. Seja como for... Converte o primeiro, Ailton. E agora o segundo com direito a ressalto. Se falhar, claro. Converte também muito bem a Ailton. 3 em 4 nos lançamentos livres neste primeiro quarto para o Ailton. Era importante que o jogador interior do BSA conseguisse manter esta percentagem, uma boa percentagem. Bach já no ataque, a isolar ali o Bruno Celestino. Consegue muito bem ali passar pelo Ailton. O Ailton desequilibrou-se. Um bom movimento. E depois já a oposição tinha muito menos estatura. Exatamente. Era o Carlos Lourenço. Não teve nada que saber. E acabou por converter ali muito bem o Bruno Celestino. 4 pontos já desde que entrou. E grande luta ali aquela, uma luta titânica entre o Ailton Medeiros e o Bruno Celestino. E o Bruno Celestino não desarmou, portanto provocou o erro. O Bruno Celestino parece-nos ali ligeiramente mais alto que o Ailton. Não terá tanto peso quanto o jogador do BSA, mas é de facto um atleta também com uma envergadura física acima da média. Há Tiago Valente ali e... Agora a falta assinalada a... Julgamos que a... terá sido a Eric Lima. Mas eu não me pareceu. Ou a Ailton Medeiros, ou um dos dois. O Eric acho que foi um desarme limpo. Não sei se foi o Eric. Seja como for, dois lançamentos livres para Tiago Valente. Não conseguia perceber-me qual foi o jogador que sofreu a falta. Ele falha o primeiro. A equipa do BAC tem tido algumas dificuldades no lançamento livre nestes primeiros minutos. Já desperdiçou aqui pelo menos três situações de lançamento livre, que é, teoricamente, um dos lançamentos mais fáceis do basquete, onde não há qualquer oposição. Por causa gosto deste base, o Tiago Valente. E converte o segundo. Exatamente, converte o segundo Tiago Valente, que é um jogador sempre muito agressivo, muito ativo na movimentação ofensiva da sua equipa. 20 segundos para jogar. Gonçalo Tavares ali a serpentear por entre aqueles bloqueios. Eles agora estão a defender melhor. A bola agora foi para Diogo Claro com o lançamento de 3 pontos que não entra. O Baco vai ter direito ainda a fazer um ataque. 5 segundos para jogar, vamos ver o que faz o Tiago Valente, assume o tiro de 3 pontos e sofre a falta de Diogo Claro. É a pior falta, é que dá direito a 3 lances livres. Exatamente, falta aqui de Diogo Claro, vai dar direito a 3 lançamentos livres ali para o Tiago Valente. Novamente o apito veio relativamente tarde, pode ter que ver com a circunstância do Diogo Claro ter feito a falta já foi no movimento de queda do Tiago Valente e portanto... explicar-se-á o apito tardio. Segunda falta para o Diogo Claro, que não aproveita o Tiago Valente o primeiro, e ali o Luís Valente, o técnico do BAC, a dizer ao seu atleta para usar as pernas. De facto, o Tiago Valente está a fazer o lançamento livre só com os braços. Vamos ver se que agora corrige, e corrige mesmo e marca. De facto, e marca. Não há milagres. É muito importante o movimento das pernas no lançamento livre. Tiago Valente a usar as pernas e a marcar o segundo. Vamos ver o que faz no terceiro. E converte o segundo, o terceiro também. E o BSA terá 2 segundos para tentar um lançamento. Agora aqui o Carlos Lourenço, de um lado ao outro do campo. Ora, uma tentativa muito antes do meio campo. Exatamente, fica curto ali o lançamento do Carlos Lourenço e chegamos assim ao fim deste primeiro quarto com uma vantagem para a equipa do BSA de 22-14. A equipa do BSA Licínio entrou muito forte, mas nos últimos minutos exatamente. O BAC conseguiu descobrir nos algumas últimos, boas situações. Nos últimos minutos o jogo ficou absolutamente equilibrado. Agora, exatamente, dois minutinhos. A equipa do BSA entrou com um jogo ofensivo muito fluido, talvez nos primeiros 6, 7 minutos de jogo. Muito bom, teve um início muito bom.
Julgo que nos primeiros 6 minutos a equipa do BSA tinha marcado 19 pontos. Nos 4 minutos seguintes marcou somente 3, mas é mesmo assim, as percentagens de lançamento vão diminuindo com naturalidade. É impossível manter as percentagens que a equipa do BSA tinha apresentado no início do jogo. O que é facto é que, no segundo momento, a equipa do BAC conseguiu encontrar melhores situações de lançamento. E a equipa no BAC, na segunda metade da primeira parte, conseguiu equilibrar muito os movimentos defensivos e gerar menos espaço para tiro. Portanto, a corrigir, fizeram de mal nos minutos iniciais. Exatamente. E parece-me, na equipa do BAC, foi muito importante ali a entrada do Bruno Celestino, do Nuro, que é um jogador poderoso fisicamente e que conseguiu fazer duas coisas. Em primeiro lugar, conseguiu equilibrar ali aquela luta contra o Ailton Medeiros, que não estava a conseguir ser vencida nem sequer equilibrada pelo número 6, pelo Mário Dias, que foi o jogador que iniciou a partida. E depois o Bruno Celestino conseguiu também ajudar muito na movimentação ofensiva da sua equipa, porque é um jogador poderoso fisicamente, que consegue fazer aquilo que o Ailton faz também, chamar as ajudas, provocar desequilíbrios defensivos na equipa adversária e depois, a partir daí, ou jogar para ele ou então descobrir os seus companheiros de equipa. E portanto foi muito importante a entrada do Bruno Celestino. E a provocar muita dificuldade na movimentação do Ailton Medeiros debaixo da tabela. Tudo pronto para se reatar a partida. Para o segundo quarto. O 5 inicial, os 5 do BSA, o 5 do BSA mantém-se o mesmo em relação ao fim do primeiro quarto e na equipa de BAC julgo não haver também quaisquer alterações. Portanto, a equipa mantém-se com Júlio Cunha e Eduardo Fortunato do 5 inicial, a que acrescem depois o Rodrigo Batista e Tiago Valente também, perdão, a que crescem depois, como disse, Rodrigo Batista e Bruno Celestino. Primeira posse de bola deste segundo quarto para a equipa do BAC. Ali Tiago Valente a ir para um sítio complicado, ainda assim consegue rodar a bola. Rodrigo Batista com o lançamento no canto, não entra e houve depois ali falta do Ailton Medeiros. E novamente Licínio, Bruno Celestino a provocar estragos. Exatamente. Tem sido claramente o jogador mais neste início de partida por parte da equipa do BAC e provoca aqui a segunda falta ao Ailton Medeiros. Ele tem estado a anular o jogo interior do Atlético e tem sido preponderante no jogo interior do BAC. Exatamente. Portanto, vamos ver. Conseguiu conquistar aquele ressalto ofensivo e depois sofreu a falta e marcou o primeiro lançamento livre. Portanto, o BAC a aproximar-se do Atlético. Marca também o segundo Bruno Celestino. Encurta a vantagem que o Atlético tinha. Agora aqui mais vocal o banco do BAC ali na defesa, como podemos votar. João Maçãs a descobrir Cabo Lourenço ali no 0 graus e converte muito bem o João Maçãs a colocar o drible. Uma bela assistência ao Carlos Lourenço, que estava solto. Exatamente. Carlos Lourenço muito bem também, eficaz a receber a bola e a marcar. É isso mesmo que tem de fazer. Assumiu aquele tiro sem qualquer problema e converteu. Está aqui agressivo, deu claro na defesa a Júlio Cunha. E falta ofensiva do Bruno Celestino. Exatamente, falta ofensiva de Bruno Celestino e depois ali um protesto, se calhar demasiado veemente, do técnico Luís Valente, que fez inclusive com que lhe fosse marcada uma falta técnica, de facto. Aquele contacto entre Bruno Celestino e Ailton Medeiros é um contacto sempre complicado a juizar. Sim, mas este foi exagerado, acho que entrou com o ombro e derrubou mesmo com essa intencionalidade. Exatamente, e o árbitro estava bem colocado e marcou a falta e depois, de facto, Luís Valente... Não há motivo nenhum para aquele protesto, portanto... Foi assinalada uma falta técnica ao treinador principal do BAC, Luís Valente, que vai dar um lançamento livre aqui e a posição lateral. Exatamente, ao Gonçalo Tavares. Converte o primeiro, converte o único, aliás, e a posse de bola manter-se-á no BSA. BSA,
ABC Santo André. Agora é aqui o GT que assume as funções de organizador de jogo. A dar com o Diogo Claro. E Diogo Claro ali a sofrer um toque, um na, toque cara na cara de Júlio Cunha. Um toque na cara, foi inadvertido, portanto, mas é falta mesmo. Foi sem intenção, mas é falta. Exatamente. E é a segunda falta também de Júlio Cunha. Um jogo com muitas interrupções neste início de partida, muitas faltas para ambos os conjuntos. Carlos Lourenço a assumir ali aquele tiro de 3 pontos e a marcar. Muito bem, Carlos Lourenço. Hoje entrou bem, Carlos Lourenço. Exatamente. A ler perfeitamente ali aquele bloqueio direto, a ver que o seu adversário passou por trás, que lhe ofereceu o tiro, e ele assumiu imediatamente o tiro, sem nenhum problema, e converteu. E agora, falta. Muito bem também, Tiago Valente. Penso que a Carlos Lourenço. Vai ter direito a 2 lançamentos livres, ali o pequeno base da equipa de Baco, pequeno mas muito agressivo base muito da equipa bom, de Baco. E de execução muito rápida, protege bem a bola, por acaso gosto deste base, do Baco. Foi a segunda falta, e na equipa do Baco temos uma estreia, entra o número 29, Ricardo Monteiro, para a saída do Rodrigo Batista. Técnico Luís Valente, se calhar aqui a procurar uma defesa mais agressiva sobre... Ora, converte o primeiro. Exatamente, sobre o Carlos Lourenço. O Tiago Valente. O Rodrigo Batista deu ali aquele lançamento de 3 pontos há pouco ao jogador do BSA. Tiago Valente converte o primeiro. E converte o segundo. Converte também o segundo. E 10 pontos de vantagem para a equipa do BSA. Exatamente. João Maçãs a parar o drible, consegue dar para a Hilton, a atacar ali Ricardo Monteiro, muito bem João Maçãs, a descobrir Carlos Lourenço no canto. Carlos Lourenço novamente ali, a assumir ali aquele tiro que não converte. Agora vem aí Ricardo Monteiro a ir até ao fim e a marcar. Excelente, excelente iniciativa individual do recém-entrado Ricardo Monteiro, a fazer um costa a costa e depois ali já meio... de costas a conseguir marcar muito bem um jovem no Baco. Mais 2 pontos do Gonçalo Tavares. O GT a ler perfeitamente a defesa do Baco naquele pick and roll e deram-lhe, e agora Tiago Valente, 2 pontos do Tiago Valente, um ataque rápido. Agora aqui os cestos a sucederem parte das duas equipas, o jogo com uma grande produção ofensiva. Muita luta agora, Gonçalo Tavares ir até ao fim, não converte. Ele agora forçou, havia jogadores com a melhor posição. Um jogo algo atabalhoado agora, e Júlio Cunha converte, e há pedido de desconto de tempo por parte do treinador do PSA, a equipa da casa lidera por 30-24, mas de facto nos últimos 2 minutos e meio, sensivelmente, temos visto muitas facilidades para a equipa do Baco. Aqui na conversão dos lançamentos e sobretudo através de iniciativas individuais. Vimos o Ricardo Monteiro, vimos o Tiago Valente, vimos agora o Júlio Cunha, e portanto o técnico Bernardo Gerard provavelmente quererá corrigir ali alguns aspectos defensivos na sua formação, porque de facto ofensivamente um rendimento acima da média por parte da equipa do BSA. Pois, o treinador Bernardo Gerard ficou desagradado com o parcial favorável ao BAC e tinha mesmo que interromper o jogo, porque isto não podia continuar assim. 30-24 lidera a equipa do BSA. Hoje, infelizmente, não temos estatística, portanto torna-se também um desafio mais exigente comentar um jogo sem estatística, seja como for. Vamos sempre tentando fazer duas equipas que, como dissemos há pouco, estão nos lugares cimeiro do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, ambas somente com 5 jogos disputados, e portanto são duas equipas que poderão ascender ainda mais na tabela classificativa.
recordamos que passam as duas equipas primeiras classificadas de cada grupo. O jogo recomeça com a reentrada de Eric Lima, ele que estava no banco já há alguns minutos. Eric Lima a reentrar e a assumir agora as posições, as despesas da posição de base, a dar para GT. GT assume imediatamente o tiro, fica curto. O técnico Bernardo Gerardo pedia ali ao GT para ele continuar naquela movimentação ofensiva. É um lançamento difícil, aquele lançamento vindo de uma saída bloqueada. É preciso o jogador conseguir manter o corpo em equilíbrio e, de facto, o GT costuma assumir aqueles tiros. O técnico Bernardo Gerardo pedia-lhe que fosse ali um pouco mais paciente. Júlio Cunha agora a descobrir muito bem Bruno Celestino. E Bruno Celestino está a ser fundamental para a equipa do Vasco. O jogador é uma defesa muito agressiva de campo inteiro. Aqui é Diogo Claro, que dá para a Hilton muito bem. Muito aqui boa assistência de Diogo Claro. Exatamente, deu claro, podia eventualmente ter assumido aquele tiro, tinha espaço, mas percebeu que a Ailton Medeiros estava numa melhor posição, fez ali o passo picado como mandam as regras e a Ailton Medeiros só teve de colocar a bola na tabela. Tiago Valente a descobrir aqui Ricardo Monteiro, a dar novamente para Júlio Cunha, muito bem a equipa do Baca a rodar a bola. Falha ali o Júlio Cunha, mas uma excelente movimentação ofensiva, Luciano. Exatamente. Agora o Gonçalo Tavares a fazer a posição 1. Mais agressiva agora a equipa de Baque. Deu claro aqui a assumir ali um tiro. Curto, muito curto. Dá um salto, Diogo. Dá para João Maçães. Falta, com certeza, do número 11. E há falta Baque, ali. André Barragã. É a falta, há falta ali de André Barragã com os braços. A primeira falta do André Barragã. Agora sai Diogo Claro para a entrada de Sérgio Bessa, portanto a equipa do SA agora com uma equipa com um 5 baixo, um 5 relativamente baixo, se bem que o BAC tem ali também dois jogadores de baixa estatura. Muita dificuldade é abrir a linha de passe. E 5 segundos assinalados à equipa do BSA, talvez tenham sido contados rápidos demais, por ser. Eu acho que foi exagerado, esses 5 segundos, muito exagerado. Seja como for, o árbitro é soberano, apitou os 5 segundos e a bola agora na posse da equipa do Barco. De qualquer maneira, o BSA com alguma dificuldade em abrir uma linha de passe, podiam recorrer até aos bloqueios. Bruno Celestino a assumir aqui um tiro que fica muito curto. Eric Lima bem no ressalto. Agora a equipa de Baco mais pressionante. Podia ter aproveitado o 3 contra 2 o João Maçãs, mas preferiu esperar. Bom bloqueio ali de Sérgio Bessa a provocar a troca. E falta do Celestino, empurrou o Ailton Medeiros. Exatamente. Muito bem ali o Sérgio Bessa naquele bloqueio que provocou a troca. O GT ficou a ser defendido pelo jogador que defendia Sérgio Bessa e depois, na continuidade do movimento, ali uma tentativa de isolar a Ailton Medeiros, tem sido recorrente nesta partida, e ali o Bruno Celestino acaba por cometer falta. E aqui é assinalada falta. É assinalada de passos. Passos, exatamente. Eric Lima. São assinalados passos a Eric Lima. Enfim, é mais uma daquelas situações. Mas não me pareceu, mas pronto. Enfim, eu já vi nestas situações árbitros a marcarem passos e outros a não assinalarem. Nós aqui de cima não conseguimos de facto. Porque ele quando levanta o pé é para fazer o lançamento em colher. Pronto, ok. Já está marcado, nada a fazer. Agora aqui Júlio Cunha muito bem a passar pelos seus adversários e conquista a falta. Bem, Júlio Cunha a passar num primeiro momento por Érico Lima e depois acabou por sofrer ali a falta, julgamos que de eventualmente a João substituição para descansar o Ailton Medeiros. Maçãs vai descansar. Entra o Sérgio Carvalho. Exatamente. Vai descansar Ailton Medeiros, ele que ainda não tinha saído. Está com muitos minutos. Entra, estreia-se na partida aqui o Sérgio Carvalho.
converte o primeiro, Júlio Cunha. Continua a encurtar a distância. Entretanto, na equipa do BAC entrou também o número 25, Tiago Cruz, para a saída do Bruno Celestino. Portanto, o segundo lance livre do capitão. Não converte. Depois de muita luta e terá pisado a linha ali. Sim, terá o Gonçalo Tavares. E, portanto, a bola manter-se-á na posse da equipa de BAC, que marcou um lance livre, tem agora posse de bola, poderá fazer aqui um ataque mais de 3 segundos, ou 4. Tem mais 14 segundos para atacar. Exatamente. Agora André Barragán, dá para Tiago Valente, a isolar ali Júlio Cunha, tem vantagem de estatura Júlio Cunha, não converte, mas há falta. Falta. E parece-me bem assinalada ali aquela falta. É que é ao Sérgio Carvalho a falta? Não, é a terceira falta assinalada. Nós não conseguimos perceber, pode ter sido ao Eric Lima, eventualmente terá sido ao Eric Lima, como disse, não temos estatísticas. Ah, se é a terceira, não pode ser ao Sérgio Carvalho, de certeza. Ah, pode ter sido ao Eric Lima, pode ter sido também ali ao João Maçãs, que estava perto daquela zona. Seja como for, a terceira falta, ainda sensivelmente a meio do segundo quarto, é sempre um dado complicado de gerir para qualquer treinador. Júlio Cunha vai aproveitando, Licínio. Exatamente. Também é um jogador bastante seguro. Ele que teve passagens pelo Sport Lisboa e Benfica, pela equipa, se não me engano, de sub-16 e sub-18, Sport Lisboa e Benfica. Ora, encurtando a distância ao alcance de um ataque. Exatamente. Portanto, 32-29, favorável ao BSA. Muito bem esta penetração do Gonçalo Tavares. Sem medo, a entrar na área pintada e lançar debaixo da tabela. Muito bem, Gonçalo Tavares, muito agressivo ali a colocar em drible, com mão forte, com mão direita, a ir até ao fim e a converter. É isso mesmo que se pede. E agora aqui distração. Uma bela assistência que não foi traduzida em cesto. Ali uma distração de Sérgio Bessa com um corte nas costas. Ora, falta do Tiago Valente. O Tiago Valente vê ali a bola à disposição e é logo muitíssimo agressivo. O Sérgio Carvalho conseguiu ainda assim manter-se calmo e controlou a posse de bola e vai ter direito agora a 2 lançamentos livres. Exatamente. Este Tiago Valente às vezes exagera nas faltas. Eu lembro-me que aqui no primeiro jogo ele fez 3 ou 4 faltas logo no primeiro quarto. Exatamente. E vai descansar até o último quarto para voltar a reentrar. Ora, um salto do Eric Lima. Saiu pela linha de fundo, mas o último a tocar acho que foi o jogador do BAC, acho que foi o capitão. Exatamente, e por isso mesmo a bola Júlio Cunha manter-se-á na posse do BSA. Ali uma distração, Eric Lima conseguiu receber a bola, depois muito pressionado. Não, muito pressionado, ele forçou, não havia necessidade de forçar desta maneira. Tiago Valente, rapidíssimo. A bola não era do BAC. Houve ali ainda um toque. Tiago Valente foi o último a tocar na bola. Aliás, ele largou a bola e mais ninguém a tocou nela. Tiago Valente ali na reposição de bola na linha de fundo. A dar aqui para Tiago Cruz. Descobrir novamente Tiago Valente para o lançamento de 3 pontos que entra muito bem. Este ataque parte da equipa do BAC. Ali com uma saída bloqueada para o jogador que repõe a bola. Normalmente é um jogador sempre muito perigoso, o jogador que repõe a bola. Em várias situações é o que vai receber. Foi isso mesmo que aconteceu e lançamento de 3 pontos convertido para Tiago Valente. E aqui houve falta ofensiva assinalada. Falta ofensiva assinalada Gonçalo Tavares. É a terceira falta de Gonçalo Tavares. Ali o Ricardo Monteiro aproveitou o contacto e também fez o papel que lhe competia, atirou-se para o chão e o árbitro acabou por assinalar ali falta ofensiva a Gonçalo Tavares. Terceira falta de GT.
Tiago Valente agora aqui a assumir o tiro de 3 pontos, não entra. Talvez pudesse ter contemporizado um pouco mais aqui o Tiago Valente. Agora ali a provocar a troca. Júlio Cunha a ficar na frente de Gonçalo Tavares. Eric Lima assume um tiro de 2 pontos e converte. Daquela zona ali sim, Eric Lima costuma ser um pau. Um batimento, um salto lateral e o lançamento. Muito bem. E tudo fácil para Júlio capitão, Cunha. Exatamente. Um jogador de facto acima da média. É um jogador muito seguro, muito seguro. A jogar ali um contra um simples, a atacar o meio de fundo e a converter. Excelente, o Júlio Cunha novamente. Agora, passos assinalados à equipa do BSA e a Sérgio Carvalho. Ele que, depois de provocar a troca, ficou ali a ser defendido por Tiago Valente, reconheceu essa vantagem que tinha, atacou o cesto, fez o que tinha de fazer. Na opinião do árbitro, foi assinalada a falta. Foi assinalado passos, aliás, ao Sérgio Carvalho. Nós daqui não conseguimos perceber novamente o que aconteceu, mas o árbitro estava bem colocado e, de facto, assinalou os passos e, portanto, posse de bola para o BAC poder empatar o jogo. Tiago Valente, muito longe, faz a finta, vai até ao fim, desafia ali a Hilton Medeiros, não converte. Corajoso, corajoso. A equipa do BAC agora está muitíssimo número agressiva. 11, falta de número 11. Exatamente, e há mesmo falta. Há mesmo falta, ele atira-se e bate com o peito no Gonçalo Tavares. A equipa do BAC está a fazer aquilo que tem de fazer, que é a subir os níveis de agressividade defensiva, porque de facto durante aqueles primeiros 6 minutos do primeiro quarto foi demasiado fácil para a equipa do BSA converter. A equipa do BAC a reconhecer essa situação aumenta os níveis de agressividade, agora levou longe demais essa agressividade, cometeu falta e o GT a fazer o que lhe compete, a marcar o primeiro lançamento livre. Falha o segundo, salto para Júlio Cunha. E agora aqui, espaço para o número 25, Tiago Cruz. Tiago Cruz. Que assume o tiro imediatamente. Há alguma distração agora dos jogadores do BSA. Muita largueza. A darem de borda ali o Tiago Cruz. E há aqui falta... Falta do número 29. Ricardo Monteiro, falta de Ricardo Monteiro. Exatamente, falta ali sobre Eric Lima. Mais uma substituição na equipa do BAC. Sai para descansar o Tiago Valente e reentra o Eduardo Fernandes. Eric falha o primeiro. Converte o segundo. E vamos ver quem é que acaba esta primeira parte na frente. Exatamente. 39-37, Vrobis, a equipa da casa. 1 minuto e 20. Do BSA. Há muito jogo. Boa defesa agora de João Maçãs. Júlio Cunha agora a insistir e a marcar 2 pontos. Excelente, Júlio Cunha. Empatando a partida. Mesmo ali contra o Sérgio Bessa, que veio na ajuda, Júlio Cunha. Poderou-se fisicamente a converter. Chutou na bola. Chutou na bola. A bola tem que ser para... Mas terá havido falta, não? Houve um chute na bola. Exatamente. Mas terá havido falta sobre o Ailton Medeiros. Exatamente. Coloca assim, o posto de BSA na linha de lançamento livre. Converte o primeiro, aí ele tem o dedo. Então, mas aí não vai haver ressalto? Ah, bom. Há ressalto, sim senhor. Estava ali tudo para trás da linha dos 3 pontos. E converte o segundo também. Muito eficaz hoje o Ailton Medeiros.
depois de ter falhado aquele primeiro lançamento livre, substituição, sai Gonçalo Tavares, entra Carlos Lourenço. Para proteger Gonçalo Tavares, ele tem já três faltas. Substituição inteligente aqui do técnico Bernardo Gerardo. E entrou também o Rodrigo Batista na equipa de baixo. E grande pressão de João Maçãs a conseguir tocar a bola. Eduardo Fonato a insistir. Grande defesa de João Maçãs. Excelente João Maçãs. A dar para mais um tiro ali de Ricardo Monteiro que não converte. E a bola é para o, é para o BSA. BSA, nitidamente. Luís Valente pede à sua equipa para subir na defesa. Éric Lima vem aqui a trabalhar no drible sobre os seus adversários. Leva aqui com uma tentativa 2 contra 1 um, e acaba por perder a bola. Este passo para meio de uma área pintada. E agora aqui uma situação perigosa. Escorregou o Ricardo Monteiro. Tinha aqui livre trânsito para converter. Escorregou. 12 segundos e meio, ainda dá tempo para um ataque. Vai levar um 2 contra 1 um, Carlos Lourenço, lá vem para Éric Lima. Vai ter que lançar. E há falta ainda de... Número 19, Rodrigo Batista. Batista. E vai dar direito a dois lançamentos. Pois, já tem 5 faltas, a equipa. Éric Lima, bem o Carlos Lourenço a reconhecer que ia sofrer um 2 contra 1, um, a conseguir soltar a bola antes do 2 contra 1 um chegar. É importante também quando os jogadores reconhecem estas situações. Converte o primeiro, Éric Lima. E converte também o segundo. 3 segundos para o Bac tentar ainda um lançamento. E é do meio-campo que há ali o lançamento de André Barragã, que não ficou longe. E, portanto, chegamos assim ao intervalo com vantagem para a equipa da casa, com vantagem para o BSA. 43-39. Licínio, nós vamos sair e voltamos daqui a alguns minutos. Exatamente. Comunicação digital liga-nos às pessoas. Junte-se a nós e faça o seu negócio crescer. The human species, the human being is not a coffin. The human being is something that is designed and can be able to live forever. Ultimately, we live on a planet that is a few billion years old. We've come, evolved from a place of tiny little cellular organisms, and ultimately, we've developed this mind, this mammalian mind, that can talk to each other, see each other, reason with each other, and that also can do abstract things like create amazing pieces of art. But ultimately, we're just an infant in what the universe is.
unfathomable to think of that distance. And yet, as soon as we are able to get into a digital world and start seeing some of the possibilities that are going to take place, we're going to have a much greater chance of examining the universe as it is. No matter how far we go, no matter how far we evolve, one thing is going to remain constant. Beauty requires us being alive. But there's one saying about beauty that I think everyone knows. Beauty is in the eye of the beholder. And I think everyone would probably agree with it. I certainly agree with it. It's an excellent saying, and it holds true. But what people don't know about beauty is that there's a second saying that is equally as important and potentially more universal. And that's that unless you're alive, it's impossible to experience beauty.
comunicação digital liga-nos às pessoas. Junte-se a nós e faça o seu negócio crescer. Human species, the human being is not a coffin. The human being is something that is designed and can be able to live forever. Ultimately, we live on a planet that is a few billion years old. We've come, evolved from a place of tiny little cellular organisms, and ultimately, we've developed this mind, this mammalian mind, that can talk to each other, see each other, reason with each other, and that also can do abstract things like create amazing pieces of art. But ultimately, we're just an infant in what the universe is. It's so unfathomable to think of that distance, and yet as soon as we are able to get into a digital world and start seeing some of the possibilities that are going to take place, we're going to have a much greater chance of examining the universe as it is. No matter how far we go, no matter how far we evolve, one thing is going to remain constant. Beauty requires us being alive. But there's one saying about beauty that I think everyone knows. Beauty is in the eye of the beholder. And I think everyone would probably agree with it. I certainly agree with it. It's an excellent saying, and it holds true. But what people don't know about beauty is that there's a second saying that is equally as important and potentially more universal. And that's that unless you're alive, it's impossible to experience beauty.
comunicação digital liga-nos às pessoas. Junte-se a nós e faça o seu negócio crescer. Como é que está o resultado do Sporting? E estamos de volta aqui ao Pavilhão Municipal Padre Amadeu Pinto para assistirmos à segunda parte da partida entre o BSA e o Basket Almada Clube. A equipe da casa lidera por 43-39 e esta aproximação de ensino foi fruto de uma atitude diferente, defensiva e ofensiva, sobretudo ali a partir do fim do primeiro quarto. Exatamente. Eles nos últimos 2, 3 minutos tiveram uma agressividade defensiva muito enorme, um grande esforço e deu frutos porque provocaram o BSA a fazer alguns erros. Exatamente, vamos ver o que é que estes próximos 20 minutos têm reservados para nós. É aqui que o jogo se irá. Para já parece haver ali alguns problemas para Ricardo Bobal, alguns problemas físicos. Ele que entrou na partida, jogou os primeiros 4 minutos, sensivelmente. Sim, eu realmente não sei o que se passa com o Ricardo Bobal. Depois foi substituído, teve ali a receber alguns tratamentos do fisioterapeuta e agora começará o jogo no banco. Portanto, havia alguns problemas físicos para o base do BSA. Portanto, Carlos Lourenço vai ter aqui mais uma oportunidade. Ele que esteve bem, sobretudo no capítulo do lançamento, com 2 lançamentos convertidos. Vai reiniciar a segunda parte, ou seja, o terceiro quarto. E é aqui o GT que assume as despesas de base. O BSA costuma sair-se bem com nos momentos em que o GT assume as posições de base. Boa finta de Carlos Lourenço, assume o tiro e converte. Muito bem, dá-lhe um toque no braço. Muito bem, Carlos Lourenço a receber a bola, a fintar, a atacar em drible e a marcar 2 pontos. Excelente agora, entrada. Agora um critério mais largo nos árbitros. E há aqui falta assinalada. Julgamos que é Carlos Lourenço, por pouco que o atleta do BAC não conseguia ali converter os 2 pontos também. É a primeira falta do Carlos Lourenço. E vai dar 2 lançamentos livres. Exatamente. Ali ao André. Exatamente. Barragán. Curioso perceber também que o BAC começa com talvez os seus 3 jogadores em maior evidência no banco. Não deixa de ser interessante reparar que Tiago Valente, Júlio Cunha e Bruno Celestino recomeçam a partida no banco. Vão fazer a gestão de esforços para mais para a frente do desafio. E converte no segundo ali o André Barragán. Vaca subir a defesa. Há algumas dificuldades para o BSA a passar o meio campo. Para aqui João Maçãs a descobrir Carlos Lourenço. Reconhece que não tem vantagem. Eric Lima. Ali com o lançamento. O lançamento em colher. Exatamente, um lançamento esteticamente muito interessante a marcar Eric Lima. E aqui o GT quase que roubava a bola ao Gonçalo Tavares. Bola manter-se-á na posse da equipa do BAC. É aqui Ricardo Monteiro que sai para receber a bola. Ataca ali GT e muito bem Ricardo Monteiro ali com aquele drible atrás das costas. Tem 2 segundos para ataque. E aqui um grande triplo. Grande triplo. De muito longe. De muito longe. A 1,5 metro da linha ali o Rodrigo Batista a fazer um lançamento extraordinário. Muito longe. E agora o Ailton Medeiros terá ali muita vantagem sobre o Tiago Cruz. Vamos ver se o BSA consegue explorar essa vantagem e isolar o Ailton. Há ali muita vantagem para Ailton Medeiros. Turnover para Eric Lima. Bola para Rodrigo Batista. Assume mais um tiro de muito longe. Não converte. A acabar um contra-ataque com um lançamento de 3 pontos para Rodrigo Batista. Normalmente é daquelas situações que se entra o treinador suspira de alívio,
se não entra, o treinador zanga-se com o atleta e mais falta uma ofensiva. Falta ofensiva. Assinala okay, a Ayrton Medeiros, é a quarta falta. Terá deve sido, ter sido a Eric Lima, deve ser. É. Foi a Eric Lima, quarta falta, julgamos que de Eric Lima, eventualmente. Ele que sai para dar lugar aqui ao Diogo Claro. Portanto, problemas de faltas para os atletas do BSA. Exatamente. Hoje desfalcado de Daniel Margarido e também com a saída do antigo atleta Paulo Garcia. Lançamento de muito longe. E com algum problema a Ricardo Robalo. Portanto, a equipa está um bocado condicionada. Mas ainda assim os atletas que têm, têm de ser os suficientes para conseguir aqui um bom desempenho contra a equipa de baixo. João Maçãs agora ataca em drible, com a mão direita, não converte, fortíssima Ailton, a converter Ailton Medeiros, fortíssimo Ailton Medeiros, ele tem muita vantagem física sobre qualquer jogador que esteja em campo no BAC. A equipa do BSA terá de procurar mais vezes, porque exatamente. Aproveita, um atleta de BAC terá a possibilidade de defender aproveitar a aproveitar enquanto o Bruno Celestino está fora. Exatamente, agora mais um lançamento completamente sozinho para Rodrigo Batista, que converte. Rodrigo Batista a aparecer em jogo já com 6 pontos nesta segunda parte. Muita largueza agora neste lançamento do Rodrigo Batista. Ânimos, exaltam-se agora aqui nesta fase do jogo, muito barulho no banco do BAC. Gostamos mais do jogo assim também, já que não há público. E excelente. Falta, carregado nas costas de Diogo Claro. Excelente aqui Diogo Claro intrometer-se no ressalto ofensivo e a ser justamente carregado nas costas ali, julgamos que pelo número 11, André Barragán. E vai ter 2 lançamentos livres de Diogo Claro. Tem sido um jogador importante, Diogo Claro, na rotação do BSA. Eficaz a converter o primeiro. Hoje entrou bem também. Sim, todos os atletas do BSA até hoje, no jogo de hoje, eficientes, eficazes, a darem um bom contributo. E marca também o segundo Diogo Claro, excelente Diogo Claro, a converter mais 2 pontos. O BSA lidera por 4. Rodrigo Batista assume mais a defender melhor agora o BSA, a dar menos espaços. E aqui há falta de André Barragán. André Barragán, prontamente assinalado ali pelo árbitro, a quarta falta de André Barragán. E vamos ter a reentrada aqui de Tiago Valente. Diria que em breve reentrarão também Júlio Cunha e Bruno Celestino. O Mário Dias, que começou a partida no 5, não mais voltou ao campo. Agora aqui Carlos Lourenço para mais um tiro, desta feita a não converter. Tiago Valente, boa opção ali de João Maçãs. Agora é Eduardo Fortunato. Grande luta aqui de Diogo Claro a roubar aquela bola. Muito bem Diogo Claro, Licínio. Estava sozinho. O João Maçãs não se apercebeu que o Diogo Claro estava sozinho e podia seguir para o seu. É uma pena, o Tiago Valente faz estas faltas, é um bom jogador, o que lhe estraga é precisamente faltas cruzadas. E a segunda falta agora do Tiago Valente, vai reentrar também Júlio Cunha, não te surpreende a equipa de BAC agora a voltar aos seus pesos pesados. Júlio Cunha, Tiago Valente, em breve reentrará, acredito, Bruno Celestino. Eu penso que o Eric Lima se calhar só deve entrar no quarto quarto. O que é que achas? Vamos ver quando é que reentra Eric Lima. Tem 4 faltas, está condicionado na defesa. Aqui Ailton Medeiros. Bom bloqueio da Ailton a arrastar, tentar arrastar ali o Rodrigo Batista, não conseguiu. E lançamento muito longe de GT, que converte. Importante este triplo para o BSA. Consegue cavar aqui uma vantagem de 7 pontos.
Tiago Valente e ser assinalado ali falta, julgamos que é João Maçãs. É a terceira falta de João Maçãs. E o técnico Luís Valente a ver esta vantagem de 7 pontos para a equipa do BSA e a fazer reentrar Bruno Celestino. E três jogadores importantíssimos do BAC, por isso conseguiram descansar aqui 5 minutos, 4 minutos. E viram certamente com uma nova frescura física. Exatamente. O Ailton Medeiro, como tem estado a jogar muito tempo, não sei se vai conseguir intensidade o resto do jogo. Vamos ver. Bruno Celestino aqui a atacar a Ailton e ali a ir para o lançamento de recursos, não converte. Diogo Claro a sair em velocidade, a dar para Carlos Lourenço, que não converte, insiste a Ailton, dá para GT, mais um lançamento de 3 pontos de GT que não entra. Agora ali grande confusão. Diogo Claro a entrar ali no ressalto ofensivo. Será que se magoou o Diogo Claro? E a ser-lhe assinalada a falta. Ele entrou ali com tudo no ressalto ofensivo. E foi-lhe assinalada a falta. Portanto, mais uma falta para os atletas do BSA. Terá sido a Diogo Claro. Foi falta assinalada ao Diogo Claro. Entretanto, reentrou também o Eduardo Fortunato. Vamos ver como é que a equipa do BSA lidará com os problemas de falta, sobretudo no quarto e último parcial. Vários jogadores já com 3 faltas e também com 4 faltas. Excelente pressão aqui de João Maçã. A equipa do BSA sobe agora, ou subia ligeiramente a pressão. É Eduardo Fortunato agora a assumir as despesas de levar a bola para o ataque. Tiago Valente voltou a sair. Vem aqui Ricardo Monteiro. Também bem no segundo momento GT a intermeter-se ali no drible. Posso manter-se aqui na equipa do BAC. Bruno Celestino aqui a assumir um tiro de 3 pontos que não converte. E lançamento no limite, portanto, logo um lançamento sem preparação de vida. Exatamente, não converte Bruno Celestino. BSA novamente no ataque. Carlos Lourenço dar aqui para GT, tentavam ali isolar a Ailton, muita pressão dos atletas do BAC. Diogo Claro entra em drible e não converte. Boa ação Diogo Claro. Eduardo Fortunato a pedir aqui o ataque para a sua equipa. Ali o bola em cima para Júlio Cunha. Júlio Cunha ataca agora o Diogo Claro e converte. Muito bom, bem, Júlio Cunha. Jogador, muito bom. Lançamento muito seguro. Um jogador em cima da média, Júlio Cunha. Júlio Cunha, mesmo pressionado ali por Diogo Claro, conseguiu converter com a mão esquerda. Agora aqui a equipa a isolar a Ailton. 2 contra 1 de Júlio Cunha. E excelente Júlio Cunha nos dois lados do campo. A roubar aqui a bola à Ailton. Aproveitou o movimento de rotação para roubar a bola ao Ailton Medeiro. E há agora falta ofensiva. Falta ofensiva. Assinalada a Júlio Cunha. Nitidamente. E há pedido de desconto de tempo agora por parte do técnico Bernardo Gerardo do BSA. Um terceiro quarto que tem sido relativamente fechado. Nenhuma das equipas conseguiu distanciar. O BSA acabou aquela vantagem de 7 pontos ainda há pouco. O BAC tem conseguido responder e há pedido desconto agora por parte de Bernardo Gerardo. Exatamente, o BAC mesmo aproveitar, não conseguiu aproveitar as faltas que o BSA tem,
O Ricardo Romal no banco, pensamos que também problemas de lesões. A movimentação e a troca de jogadores possivelmente não está a surtir o efeito que o treinador do Baco queria, portanto a distância tem sido mantida e vamos ver agora, daqui para a frente, se bem que o Baco tem uma vantagem, que é o poste do Baco estará muito mais fresco do que o poste do BSA. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar da partida. Vamos ver ainda 3 minutos e 24 segundos para jogar neste terceiro quarto. O treinador ali do BAC, o Luís Valente, já tem uma falta técnica, terá de ter cuidado ali com as reações às decisões da equipa de arbitragem. Ter que fazer descansar lá e o pombeiro mais tarde ou mais cedo. Tudo pronto para reatar-se a partida. Carlos Lourenço conduz o ataque. O que aconteceu? É a música, era o barulho. Exatamente. Atento o árbitro. Demasiado, da demasiado barulho. O jogo não pode iniciar com a música. A música é só para as pausas. Aqui para isolar a Hilton. Dar para Diogo Claro. Devolve a Carlos Lourenço. Triplo para Carlos Lourenço. Que não entra, mas houve falta aqui assinalada a Bruno Celestino. Aqui falta no ressalto. É a quarta falta. E é a quarta falta da equipa também. Quarta falta do Bruno Celestino. Em risco de exclusão. Diogo Claro assume aqui o tiro de 3 pontos que não entra. E contra-ataque para o BAC. Boa recuperação defensiva do BSA. O Eduardo Fortunato a conduzir o ataque. Rodrigo Batista. Agora aqui há algumas dificuldades no ataque do BAC, pouco tempo para jogar e ali seria um excelente corte nas costas. Ele já teria pisado a linha. GT ir até ao fim, andar para Diogo, Diogo não converte. Muita pressão, muita luta ali. Mérito na defesa do BAC. Exatamente, muita luta ali. Ele fez um lançamento esforçado. Pouco tempo para jogar, um segundo, já não conta, mesmo que entrasse, já tinha apitado a mesa. Muito bem agora a defesa do BSA. Terá sido assinalada uma falta. Vamos ver qual é que é a decisão dos árbitros. Não, é mesmo. É 24 segundos, foi antes. Um dos árbitros assinalou falta. Já tinha tocado. O outro depois veio dizer que de facto. Poderá ter havido falta, mas se houve... Já depois dos 24 segundos. E portanto, parecemos daqui de cima boa a decisão da equipa de arbitragem. E temos o BSA novamente aqui no ataque. Muito agora aqui... Muito bem. Não, muito bem. Falta uma bela assistência. Hã? Não, houve falta ofensiva assinalada a Ailton Medeiros. Terá sido a Ailton Medeiros? Acreditamos que sim. Falta ofensiva assinalada a Ailton Medeiros ali naquela situação, foi perentório o árbitro. Eu até estava estranho. Júlio Cunha aqui ataque em drible, excelente Júlio Cunha, agora acabou por disputar. A perda de bola agora do Baco. Agora aqui excelente toque de GT, a aguentar a carga, não marca, muita luta agora. Ali, aquela... Aquilo foi uma falta que no, o árbitro. Lançamento de 3 pontos de GT que entra. Muito bem, GT. E pedido de desconto. Ali houve um contacto excessivo sobre o GT que não foi marcado. Seja como for, lançamento de 3 pontos para o BSA e para
Gonçalo Tavares e o Marcador aqui a cavar uma vantagem novamente. Até aos 8 pontos. De 8 pontos. Em basquete não se pode considerar confortável, mas é melhor. Para já os atletas do BSA e a equipa técnica têm conseguido gerir alguns problemas de faltas que têm. Têm conseguido fazer com que os atletas que estão em risco de exclusão se poupem e todos os jogadores que vieram do banco têm conseguido contribuir na medida das suas possibilidades e na medida daquilo que a equipa precisa, nomeadamente o Diogo Claro, o Carlos Lourenço e também o Sérgio Bessa. Por parte da equipa do BAC, a equipa do BAC começou o quarto com três dos seus melhores jogadores no banco. Depois, curiosamente, quando esses três melhores jogadores entraram, houve alguma desconcentração e a equipa não conseguiu render tanto como rendeu ali nos primeiros minutos. Exatamente. O treinador, muito bem, fez gestão de esforço dos principais jogadores do BAC, mas a entrada dele não traduziu nas melhorias certamente esperadas por ele, e vamos ver agora o que é que o resto do desafio nos vai trazer. Ele lidera por 8 pontos a equipa do BSA, é a maior vantagem desde o fim, se não me engano, o princípio do segundo quarto. E temos dois, o BSA tem dois jogadores nucleares no banco, um por problemas de lesão e outro por ter atingido a quarta falta. Exatamente, e o BSA tem vários outros jogadores com três faltas. Vamos ver como será a gestão deste problema. Não há ali um corte nas costas de Eduardo Fortunato, não é alimentado. Bruno Celestino. Epa, falta atacante. Rodrigo Batista, agora aqui a escorregar. Muita luta e há violação. 24 segundos. Mas os atletas entregarem-se bem no jogo. Mais agressiva a equipa do BSA na defesa, mais agressiva no drible, mais agressiva nas linhas de passe e tem conseguido provocar dificuldades à equipa do BSA. Ali Diogo Claro a ser dado borla e a assumir imediatamente e bem aquele tiro, não converte. Agora é Fortunato que vai até ao fim, costa a costa, não converte. Foi um toque número 23. Agora ali muita luta e dois pontos com falta para Bruno Celestino. Ali depois de alguma agressividade sobre Ailton Moreira, não foi assinalada a falta. Os árbitros estavam acho que atingados. Houveram duas faltas sobre o Ailton Moreira que não foram assinaladas, mas pronto, a decisão do árbitro é soberana e foi atribuída uma falta ao Carlos Lourenço Albuero. Vai dar direito ao lançamento livre, lance livre, que já, a equipa já tem 5 faltas. E o Bruno Celestino converteu os 2 pontos. Portanto, possível jogada de 3 pontos aqui, quase no fim do terceiro quarto para a equipa do BAC. Agora falha o lance livre complementar e 30 segundos para acabar o terceiro quarto. Carlos Lourenço, aqui pressionado por Rodrigo Batista, tenta dar para Ailton Nobeiro e há a falta ao Diogo Claro, falta ofensiva ali no bloqueio, assinalada. Já tem 4 faltas também. Exatamente, quarta falta. Está a ficar complicado. Quarta falta assinalada ali a Diogo Claro. Agora ali momento para se limpar o piso, já houve um atleta do BAC que na primeira parte escorregou sensivelmente ali naquela zona. E vamos ver quem é que consegue terminar este terceiro quarto com ascendente, é sempre o momento do jogo que pode ser importante. Para já 6 pontos. Com a possibilidade do BAC reduzir. Acontece o que acontecer, diria que o jogo se decidirá nos últimos minutos do quarto período. Não estou a ver nenhuma das equipas com possibilidade de ganhar uma vantagem decisiva antes dessa altura. Seja como for, vamos ver o que acontece. Agora ali um desentendimento entre Júlio Cunha e Bruno Celestino.
GT e à falta ofensiva do GT. Falta atribuída ao Gonçalo Tavares. É verdade. O GT ali de facto usou o braço num movimento se calhar demasiado exuberante. Eu tenho a impressão que foi atribuída falta técnica ao E depois foi falta técnica assinalada ao técnico do BSA, ao Bernardo Gerard. E com razão, porque exatamente, o Gonçalo Tavares estava no abatimento da bola e o contacto é nitidamente da responsabilidade do jogador do BAC. Eduardo Fortunato para a linha de lançamento livre, converte. E ainda vai ter aqui posse de bola, a equipa do BAC. Vamos ver o que fará a equipa do BAC. Num segundo e 4 décimos não vai ser possível grande coisa. Ainda lança aqui de 3 pontos Bruno Celestino e quase que converteia. Bem, a equipa do BAC a sair aqui com algum relativo ascendente para o intervalo. Sim, nesta ponta final, e o sim. Bem, a equipa do BAC soube aproveitar alguns erros. O BAC melhora. BAC melhor e vamos para o quarto período da partida com uma vantagem de 5 pontos para a equipa da casa, 57-52, tudo em aberto. Os problemas de faltas intensificam-se para a equipa do BSA. Houve alguns jogadores importantes também ali do BAC, nomeadamente o Tiago Valente, que não conseguiu render ainda nesta segunda parte. Vamos ver se conseguirá voltar ao jogo com o vigor que nos tem habituado. E na equipa do BSA, o Ricardo Rebalo continua ali sem voltar ao jogo e sim, normalmente, alguma lesão. Certamente só pode ser lesão, que ele é, neste momento, é o base de raiz, um dos melhores que temos. ...57-52, favoráveis à equipa do BSA. A equipa do BSA não tem conseguido alimentar tão bem o jogo interior, nomeadamente ali o Ailton Medeiros, nesta segunda parte, coisa que conseguiu fazer muito bem na primeira, no primeiro quarto. Foi aí que esteve a diferença, nos pontos da Ailton Medeiros e nas situações que foram criadas a partir da sua vantagem, mas no ensino deste que entrou o Bruno Celestino, o Ailton tem tido, de facto, mais dificuldades. Vamos ver o que é que vai acontecer neste último quarto. Neste momento o BSA está duramente castigado com faltas. A agressividade defensiva não poderá ser a desejada. Vamos ver como é que o BSA consegue gerir esta situação. Já começa agora com a GT no banco, ele que tem 4 faltas. E o Érico, tal como eu estava a dizer, o Érico só devia entrar no quarto-quarto e é o que está a acontecer, entra agora no início do quarto-quarto. É mais um jogador que a intensidade defensiva terá que ser com cautelas. E a primeira posse de bola neste quarto parcial será para o BAC. Já com o Rodrigo Batista. Dar para Bruno Celestino. Júlio Cunha ali defendido por Diogo Claro. Diogo Claro pedia ali 3 segundos. Júlio Cunha descobre bem, muito bem, Rodrigo Batista no lado contrário do campo. Não converte, mas excelente. Muito bem, o 29. Excelente Ricardo Monteiro ali. Ricardo Monteiro conseguiu buscar um salto ofensivo que ninguém estava à espera. Novamente a mesma situação. A alimentar-se o jogo do lado contrário, mas Ricardo Monteiro terá pisado aqui no lateral. Duas situações exatamente iguais, bola em Bruno Celestino ou bola em Júlio Cunha, na posição de poste, e um passe de um lado ao outro do campo para o lançador. E aqui turnover para o BSA. Carlos Lourenço ali extremamente pressionado. Bem, a equipa do BAC também a aumentar aqui a pressão sobre o base do BSA. E agora é Eduardo Fortunato aqui na posição de base. Lugar para Ricardo Monteiro. Bola para Bruno Celestino. Corte nas costas, bem negado por João Maçã. E Bruno Celestino aqui, na força,
a tirar uma falta a Ailton Nogueira. Bem Bruno Sebastião ali naquele drible forte. Vai ter direito a dois lançamentos livres. Bruno Celestino. Aberto o primeiro, Bruno Celestino. E poderá agora colocar o jogo a uma posse de bola. Se converter é o próximo lançamento livre. Não consegue e há Ailton Beiros a garantir ali o salto. Técnico Luís Valente pede ali pressão sobre Carlos Lourenço e há mesmo, mas depois acaba por ser assinalada a falta a Eduardo Fernandes, falta bem assinalada. Luís Valente tem sido muito claro nos pedidos de pressão mais agressiva ali ao Carlos Lourenço e aos jogadores com bola do BSA. Eric Lima. Tentativa de alimentar o jogo interior, excelente corte de Diogo Claro, excelente movimento. Boa iniciativa de Diogo Claro. Muito bem a bola a entrar primeiro em Ailton Beiros, a defesa a ficar comprometida e depois Ailton Beiros com uma grande capacidade de passe a perceber o corte de Diogo Claro e a colocar a bola de Diogo Claro a marcar muito bem para o PSA. Júlio Cunha agora, não converte. É falta número 1. E aqui. Ele recebe falta primeiro. E aqui uma situação. Ele recebe falta primeiro, mas o árbitro não assinala e depois, agora, com o movimento, com o cotovelo, atingiu o adversário. Uma situação delicada. Houve ali, de facto, contacto entre o Ailton Leves e o Bruno Celestino. O Bruno Celestino queixa-se que terá sido atingido ali naquele movimento, se calhar, demasiado assertivo de Ailton. Depois o Bruno Celestino acabou por cair e os árbitros agora no fundo penso que irão rever esta jogada para tentarem perceber. Há uma falta primeiro sobre o Ailton, só que depois o Ailton não pode reagir. Exato, depois o Ailton ali a reagir a quente, não pode fazer o que fez, não é? E portanto os árbitros vão decidir o que fazem, seja como for, é um jogo lucínio que tem tido nos últimos minutos. Tem muito que... contacto, muito os jogadores, contacto. Muito contacto. Os jogadores de ambas as equipas têm subido a agressividade defensiva depois de um primeiro quarto com muitos pontos. Agora tem acontecido coisa diferente, os jogadores têm sido de facto muito agressivos, o que é bom, desde que não se exceda o limite do razoável. Seja como for, a equipa do PSG lidera por 6 pontos. Vamos ver qual é que é o verdito aqui dos árbitros da partida. Se assinalarem a primeira, não devem assinalar, devem assinalar. Falta antidesportiva. Assinalam a segunda. Assinalam o que o Ailton fez. Falta antidesportiva assinalada a Ailton Medeiros e julgo que também uma falta assinalada ali a Júlio Cunha. Terá sido isso? Não conseguimos perceber. Seja como for, é a quinta falta lá a Ailton Medeiros, que é assim excluído. Vai reentrar GT. Avizinham-se, assim, 8 minutos e 20 de um jogo muito muitíssimo disputado. Muito complicado. Um jogo como nós gostamos, aliás. O BSA, sem peças principais, fundamentais, vai ser muito difícil manter-se na liderança. Vamos ver. É isso mesmo, vamos ver o que acontece. Para já a equipa terá de lidar agora com a ausência de Ailton. Portanto, neste momento não, nem sequer tem poste. Era isso que Bernardo BSA Gerardo vai jogar sem poste. Bernardo Gerardo, Ailton Medeiros e Ricardo Rebaldo estão ali a debater aquela situação. O técnico, no fundo, explica a Ailton Medeiros são quando ganha o ressalto. Agora, pode abrir os cotovelos, mas não os pode mover. Enfim, estão ali os três elementos do BSA a debater aquela situação. O que é facto é que
foi assinalada a falta antidesportiva e exatamente, dois lances livres e posse de bola para o Barco. E o BSA terá de jogar sem Elton Veves nos próximos 8 minutos e 20. Provavelmente será Diogo Claro a assumir ali aquela defesa Bruno Celestino. E também já tem 4 faltas. Bruno Celestino tem também 4 faltas. E o Diogo acho que também já tem 4 faltas. E o Diogo tem também 4 faltas, exatamente? É, acho que sim. E o Eric tem 4 faltas. E o Gonçalo Tavares não tem 4, anda Tavares lá perto. 4 faltas terá também, julgo eu. O João Maçãs também terá... Mas 3? 3. O Carlos Lourenço talvez terá também 3 faltas. Como disse, nós hoje não temos estatística, portanto estamos aqui sim, a dizer a sensação que temos, a percepção que temos do jogo. O que é facto é que há agora alguma confusão, algum desentendimento por parte dos árbitros. Não conseguem perceber... O que é que deverá acontecer? O árbitro principal fala ali com a mesa de jogo. Mas, infelizmente, para mim, é a minha opinião pessoal, o critério nas faltas não tem sido uniforme. Eles têm defendido de maneira talvez mais agressiva e têm menos faltas. Licínio, vamos ter aqui, houve uma falta, terá sido uma falta técnica assinalada a algum jogador do BAC, ou uma falta pessoal. Vamos ter Gonçalo Tavares na linha de lançamento livre. Hoje não é perceptível o que é que se está a passar. Não é perceptível, de facto, muita conversa entre os árbitros, treinadores, mesa. Naquele contacto depois do Ailton de Leste ter feito a falta antidesportiva, apareceu-nos de facto que foi assinalado também alguma falta a um atleta do BAC. Não percebemos se foi uma falta técnica, uma falta pessoal. Mas que não há dúvida que, a não ter sido marcada a falta sobre o Ailton Medeiros, a falta a seguinte foi o que ele fez, e é nitidamente antidesportiva porque roda com os cotovelos afastados. Exatamente, há sempre esse debate sobre, enfim, qual é que é a liberdade que um jogador grande, que ganha o ressalto, pode ter para afastar ali os seus adversários. Pode abrir os cotovelos, isso... É claro, depois ali quando roda os cotovelos, quando roda o tronco, o caso pode ficar mais complicado. Especialmente quando atinge... Geralmente quando atinge o adversário, e foi isso que aconteceu. Bruno Celestino foi ali atingido por Ailton Medeiros. O jogo agora a arrastar-se demasiado. Não é bom para a partida, que estava a ser muitíssimo disputada, nem para nenhum dos atletas. E vamos ter Gonçalo Tavares, que falha. E agora vamos ver qual agora é que deve ser a falta. Agora deve ser a cobrança da falta antidesportiva. Os livros para Bruno Celestino. O árbitro explica ali também a Bernardo Gerardo ainda o que é que aconteceu naquele lance. Os dois lances livres. Em que a Ailton Veiros foi e a posse de bola. Excluído. Muita confusão agora. A circunstância de não termos estatística também não ajuda, Licínio. Não conseguimos perceber que falta é que foi assinalada. Exatamente. Bruno Celestino. Prepara-se para fazer o primeiro. E foi curto. Algum cansaço, talvez, já para Bruno Celestino. Vamos ver se o Diogo Claro consegue travar o Bruno Celestino. Exatamente. Sem ser desqualificado por faltas também. E agora temos mais lançamentos livres. Isto deve ser que a falta técnica, se calhar, talvez alguma falta técnica. Ao Bernardo, ao Gerardo Bernardo. Exatamente, sim. É isso, pelo menos. Não é falta técnica, que vai ter outro lance livre. Não sei o que é isto agora. Talvez alguma falta pessoal que tenha sido assinalada, enfim, não conseguimos perceber o que aconteceu. As sinaléticas dos árbitros foram confusas, não temos também estatística para nos indicar qual é que foi a decisão. O que é facto é que em 4 lançamentos livres o Barco converte 2 e está a 4 pontos do BSA. Isso é o importante neste momento. E o Barco tem também posse de bola. Bola à mão ali para
Fortunato. Força ali a penetração. E houve um toque de João Macei. E a bola na posse do Bac, o segundo árbitro. O Bac manterá a posse de bola, houve ali um toque de João Macei para fora. Fortunato repõe a bola. É Bruno Celestino que dá aqui uma linha de passe. Aí está o problema. Ele ali terá vantagem, frente a Diogo Claro. E converte o Bruno Celestino a tirar vantagem da sua estatura. E curiosamente aqui nem forçou o ataque ao sexto, fez um lançamento em afastamento. Pois, ele é mais alto que Diogo Claro. E portanto poderá conseguir ali lançar com alguma vontade. Vamos ver se Diogo Claro consegue tirar aqui a quarta falta a Celestino, eventualmente. Eric Lima agora vai ser muito importante para o BSA que Eric volta a aparecer no jogo. Não converte. Celestino garante o ressalto e o Bac com a posse de bola para passar para a frente. Olha, olha aquela, olha, olha, olha ali o... Muita luta ali entre Celestino e Diogo Claro e houve falta assinalada a Diogo Claro, que julgamos terá sido a quinta falta para Diogo Claro. Agora vai reentrar Sérgio Carvalho. Ao lugar dele, portanto, claro. Os dois jogadores interiores da equipa do BSA estão fora, Ailton Medeiros e Diogo Claro. Sérgio Carvalho tem aqui uma missão hercúlea pela frente. O Sérgio Carvalho disse qualquer coisa ao árbitro que... O jogo será assim de João Maçãs, Luicino. Não, não, acho que foi o Sérgio Carvalho. Falou para o árbitro e o árbitro deu-lhe uma falta técnica. De facto, isto que estamos a assistir nos últimos minutos já não é basquete, é outra isto, coisa qualquer. Isto... Não, os jogadores estão, percebem que é um jogo importante entre as duas equipas que estão no grupo da frente deste grupo da Zona Sul e estão de facto a aumentar a agressividade. Houve aqui já uma sucessão de faltas técnicas, faltas antidesportivas, que não são boas para nenhuma das equipas. Vamos ver, esperamos ter aqui 7 minutos e meio de basquetebol, como gostamos de ver, um basquetebol limpo, corrido e com um jogo em aberto, em que a equipa do BSA lidera por um ponto. Aqui Bruno Celestino a insistir sobre Sérgio, vem o 2 contra 1 e muito bem ali. Muito entendido pelo Sérgio Carvalho. Muito bem ali Sérgio Carvalho e também com a ajuda que chegou, que foi ali de João Maçãs. Carlos Lourenço agora a descobrir João Maçãs no canto. João Maçãs, muita confusão, muito barulho também. Sérgio Carvalho pressionado. Vamos ver o que faz. E há turnover para o BSA. André Barragã a ir até ao fim. Não converte. Muita confusão agora. E houve passos assinalados ali. A ficar muito atabalhoado o jogo. Um jogo muito atabalhado para as duas equipas. Para as duas equipas. É falta. É falta aqui do Ricardo Monteiro. Ricardo Monteiro. O Gonçalo Tavares inteligente a perceber que o Ricardo Monteiro... E há bocado uma falta idêntica foi atribuída ao Gonçalo Tavares. O GT a perceber que o Ricardo Monteiro estava muito perto e a atacá-lo em drible. Agora vai haver mais um 2 contra 1 sobre o Carlos Lourenço. Sorte para o BSA, muita confusão. E 2 pontos para Sérgio Carvalho. Reconhecemos também que a missão da equipa fez um arranque em passos. Fez um arranque em passos, Sérgio Carvalho. Agora, sim, senhor. Não foi assinalado. E a tarefa para os árbitros nestes últimos 6 minutos vai ser também ela exigentíssima. 2 árbitros ainda relativamente jovens. O Bac irá à procura de Sérgio Carvalho sem surpresa. A rodar a bola. Bem o Bac. Tiro de muito longe de Rodrigo Batista. Não entra. Bruno Celestino vai converter. Mas há falta ofensiva. Foi falta atacante. Foi falta atacante Celestino, mas foi nítida. Não percebo. E foi a quinta falta de Bruno Celestino. E vamos ver o que faz ali Luís Valente. Ele atira-se deliberadamente contra Sérgio Carvalho. É uma falta nítida, uma falta atacante nítida. Não há motivo nenhum para contestação. Vamos ver quem coloca em jogo Luís Valente. Vai ser o capitão, quase certeza, não? Talvez seja Júlio Cunha. É. Júlio Cunha e Tiago Valente, que estavam no banco já há alguns minutos. É o segundo jogador
com maior estatura física, mais corpulento. Não, não, é, não afinal não. Afinal, não, não, é afinal aqui não é. O número 25, Tiago Cruz. Tiago Cruz. Curioso percebermos que Júlio Cunha e Tiago Valente continuam no banco. Hoje, talvez os dois melhores jogadores do BS, do BAC, na minha opinião. O Júlio Cunha no banco, para mim... Boa defesa de Eduardo Fortunato, ali, a colocar-se na trajetória. Muita confusão, salto para GT, e a bola a ir para a sobra para o BAC. Agressivos os jogadores do BAC. Uma defesa muito agressiva ali na... baixo da tabela ao BAC e a ter resultados. E aqui o Rodrigo Batista a dar para Ricardo Alteiro, que converte. Joga um ponto. Dois pontos para o BAC. Eric Lima agora a levar aqui a bola. Consegue manter o controlo. Um jogo também é difícil de comentar. E falta sobre Gonçalo Tavares. Falta sobre o Gonçalo Tavares. Sim, sim. Falta atacante agora. Talvez tenha sido falta atacante. O que é facto é que a sinalética dos árbitros foi clara. Falta sobre Gonçalo Tavares, que vai ter dois lançamentos livres. Ele sai ali bastante queixoso. E, de facto, 5 minutos aqui. Eu ensino que vamos ter pela frente de um basquetebol. Pois. Muitíssimo disputado. O Gonçalo Tavares até foi a coxear para a linha do lance livre. Todos os pontos agora serão importantíssimos. As duas equipas no bónus. Já é um segundo lance livre seguido que o Gonçalo Tavares falha. Já teve falha o primeiro. Vamos ter um jogo aberto até ao fim, Licínio. Será decidido, penso eu, nas últimas posses de bola. Vamos ver. Marca GT e há pedido de desconto de tempo aqui para Bernardo Gerardo e para o BSA. Cada casa lidera por 62-60, 2 pontos de vantagem. Recordemos que ficou sem os seus dois principais elementos no jogo interior, tanto a Ailton Medeiros como depois no segundo momento. As duas equipas estão a jogar sem os seus postes de raiz. Exatamente, na equipa de BAC foi também excluído com 5 faltas. O Bruno Celestino. Eu estranho Júlio Cunha e Tiago Valente continuarem no banco. Júlio Cunha está no banco já. Tiago Valente, perdão, está no banco já há variadíssimos minutos. Se não me engano, desde o segundo quarto. Júlio Cunha também está a descansar. Sim, já. Júlio Cunha, há algum tempo. Com aquela estatura, também pode fazer posição 4 e posição 5. Júlio Cunha é um jogador que nesta equipa de BAC joga a todas as posições, disse. Se for preciso, leva a bola. Joga a extremo, tem capacidade de tiro, penetra bem, é um bom defensor. Muito seguro. De facto, um jogador acima da média, o Júlio Cunha. Só mesmo o treinador do BAC saberá porque é que ainda não o pôs a jogar. Exatamente. Será para os minutos finais ele estar muito fresco? Será? Ou será uma outra decisão técnica? O que é facto é que a equipa do BAC, mesmo sem esses dois elementos, tem conseguido render bem. Portanto, o treinador conhece muito melhor que todos nós as dinâmicas da sua equipa. Conhecerá também o melhor momento para lançar cada um dos seus atletas. E para já vamos ter posse de bola para a equipa de BAC. Perde por 2 pontos. O BSA a defender o campo inteiro, a tentar a provocar o erro mais cedo. Vem Eduardo Fortunato agora a penetrar e há falta atacante de ofensiva a ser um lado. Eduardo Fortunato aqui também não despareceu, seja como for o árbitro, é soberano, estava bem colocado o árbitro ali da linha de fundo. E aqui posse bola para a equipa do BSA. Continua a grande pressão do BAC. De facto, os jogadores do BAC são jogadores com uma grande condição física. Vemos como Ricardo Monteiro pressiona aqui Carlos Lourenço, até agora sem falta, ainda não usou os braços.
e provoca mesmo o turnover. De facto, estes jogadores do BAC têm esta capacidade de fazer uma pressão muito elevada sobre os jogadores exteriores do BSA. Lançador sozinho. De 3 pontos. Muito curto, muito curto. Estava completamente sozinho ali o, no caso, o Tiago Cruz. Mas repara que ele completamente sozinho lançou como se estivesse pressionado. Exatamente. Rodrigo Batista continua aqui e aqui há a mesma falta. Enfim, se há pouco elogiámos Ricardo Monteiro porque pressionou o Carlos Lourenço sem falta, sem usar os braços, agora aqui Rodrigo Batista quis ir ao roubo de bola, deixou ali no caso o Carlos Lourenço passar e depois tentou tocar na bola por trás. Portanto, a equipa do BAC terá atingido a quinta falta da equipa, sim. Mas não está ainda ali no marcador. As duas equipas já no bónus. Portanto, qualquer contacto dará lançamentos livres, desde que não seja contacto ofensivo, bem entendido. Carlos Lourenço, eficaz a marcar um 2 lançamentos livres. Agora André Barragã, que assume aqui as posições, a posição de base. Ataca Carlos Lourenço. Descobre Ricardo Monteiro, dá para Rodrigo Batista. E pisou a linha lateral o Rodrigo Batista. E o técnico Luís Valente pede imediatamente desconto de tempo. A equipa do BAC tem tido aqui algumas oportunidades para se aproximar mais, para empatar o jogo, até para passar para a frente, mas Licínio parece que nos últimos minutos, nos momentos decisivos, não tem conseguido. Será que o Júlio Cunha vai entrar agora? Veremos o que faz ali o Luís Valente. Ele que é assessorado ali como treinador adjunto de Carlos Batista. Vamos ver o que é que estes 4 minutos têm para nós. Um jogo que já vai em 2 horas e ainda, exato, está para durar. De facto, tem-se arrastado, exatamente, ao longo da manhã esta partida, fruto das muitas interrupções que houve, das várias faltas técnicas, das faltas antidesportivas. É verdade. E vamos ver quanto a mim, o duo de arbitragem tem tido algumas falhas e tem provocado, se calhar, algum desgaste psicológico aos atletas por causa disso. E o jogo não está a decorrer com a fluidez que seria normal. Exatamente, seja como for, jogo em aberto, é isso que nós queremos. Qualquer uma das equipas poderá discutir a vitória. O BSA está na frente de 4 pontos e tem posse de bola, mas o BAC já mostrou que, de facto, a minha equipa bem treinada, bem trabalhada, que conhece o jogo, que sabe o que deve fazer em cada momento e permitirá pelo menos vender cara aqui a derrota ou até, como é que ganhar o jogo está completamente aberto. Tem sido um jogo muito incaracterístico, mas qualquer momento a parte emotiva está cá toda. GT com a bola tenta penetrar ali. Descobre Carlos Lourenço no canto, lançamento de 3 pontos, que não entra. Teria sido um triplo importantíssimo. E falta sobre Eric Lima, que vai ter direito a 2 lançamentos livres. O técnico Luís Valente pede ali mais agressividade dos seus atletas no bloqueio defensivo. O treinador do BAC está um bocado alterado. É um treinador ali sempre muito ativo. Eu acho que ele não gostou deste ressalto ofensivo do Eric Lima. Exigia mais dos seus atletas. Converte o primeiro Eric Lima. O BSA, custosamente, mas vai alargando aqui a vantagem, que é já de 5 pontos. E de 6 agora. Marca os 2 muito bem. Eric Lima a marcar os 2 tiros, exatamente, na sua posição. E agora é ali do canto que não entra, foi no caso o Miguel Almeida que não marcou. E há falta também do Ricardo Monteiro. Esta falta para mim não é muito compreensível, uma vez que já tem 5 faltas e vai dar
dois lances. Sim, e não havia perigo nenhum. Não quis fazer falta, mas acabou por fazer ali contacto sobre o GT. Continuam Tiago Valente e Júlio Cunha no banco. Tiago Valente está ali a receber tratamento. Estará com alguns problemas físicos. E falha o segundo GT. Falta, e agora falta de... nítida. Nítida do GT. Gonçalo Tavares. Eu acho que é desclassificado. Quinta falta para GT. Também não se percebe porque é que ele tem quarto falta. Foi fazer este movimento. E entra o Sérgio Bessa. E entra também, Licínio, temos Tiago Valente de volta ao jogo para a saída de Miguel Almeida. Ele que esteve pouco tempo em campo. E Tiago Valente virá, parece-me, limitado fisicamente. Pelo menos estava ali a receber tratamento, mas pelo menos fresco. E o Júlio Cunha também não percebe porque é que não está em campo. Será que está com algum problema de lesão? Não sabemos, não sabemos. É um dos melhores jogadores que o Baco tem também. O que é facto é que, para o que nos interessa neste caso concreto, entrou o Sérgio Bessa também. E para... entrou o Sérgio Bessa e foi excluído o Gonçalo Tavares. E converte somente no lançamento livre o Ricardo Monteiro. Jogo a 6 pontos, 2 posses de bola. Eric Lima agora a assumir as posições de base. E ali é um 2 contra 1 o Tiago Valente. Arrependeu-se. E há falta, falta do número 29, Ricardo Monteiro. Ricardo Monteiro. Falta do Ricardo Monteiro. Que vai dar à direita 2 lances livres. E é a quarta falta de Ricardo Monteiro. Pois é, o Júlio Cunha deve ter algum problema físico, ele é fundamental nesta equipa do Boca. Vamos ver se Júlio Cunha... Agora falhou o primeiro João Maçã. Falhou o primeiro João Maçã. Agora o segundo com direito a ressalto. E também falhou. Volta a falhar. E... foi assim. Falta número 11. Ele foi a arrastar o Eric Lima. Não, eu penso que vai ser repetido o lançamento livre. Penso que não foi isso, Luicinho. Vai ser repetido. Vai ser repetido. Uma entrada antes de tempo, não é? Talvez tenha sido uma entrada antes de tempo. Não conseguimos perceber. E o João Maçãs a corrigir. Ora, e a marcar o segundo. Assim converte o segundo lançamento. Bem, o João Maçãs. E vantagem de 7 pontos para a equipa do BSA. Tiago Valente. Eduardo Fortunato agora. Muito bem defendido por João Maçãs. Muito bem defendido por João Maçãs. E agora há falta, a quem? De Eric Lima. A quem é que recebe a falta? Falta de Eric Lima. E é a Eric Lima. Falta é, de Eric Lima. Então, mais uma exclusão. Foi também excluído. Mais facto, uma exclusão. Um jogo atípico. E agora a entrar aqui o jovem. Um jovem da formação. Exatamente. Afonso Rodrigues. Vai ter direito também aqui a 3 minutos e que 3 minutos estes. Os 3 entra, minutos mais importantes. Entra numa altura escaldante. Vamos lá ver se o jovem aguenta a pressão. E era importante que o BSA ainda tem o Daniel Paes no banco também. Portanto, poderá eventualmente ter ali mais um jogador excluído. Estamos aqui a brincar, como é óbvio. Pois. Mas de facto, ali em condições de entrar em jogo, só o Daniel Paes. Eu julgo que João Maçãs terá ali também, se não me engano, 3 faltas, pelo menos 3 faltas. Agora aqui, não muito ofensivamente, do BSA. Tiago Valente, muito bem ali. Bem defendido pelo Sérgio. Exatamente. O Baco agora, sem surpresa, a subir a pressão. E há... Esta falta. Falta de Rodrigo Batista. Rodrigo Batista diz que não fez falta. E João Maçãs fica ali muito queixoso. Isto é uma falta, para mim, a roçar a quinta fita desportiva. A quinta falta de Rodrigo Batista e falta técnica. O treinador do Baco está muito exaltado, acho que acabou de receber outra falta técnica. Eu julgo que a falta técnica não foi ao treinador, julgo que terá sido ao jogador, ali talvez ao Rodrigo Batista. Porque no caso de ser a segunda ali a Luís Valente, terá de abandonar, terá de ir embora. Mas eu julgo mesmo que foi ali a Rodrigo Batista que protestou depois de ter sido assinalada aquela falta. Mas o treinador não pode entrar dentro do campo a protestar daquela maneira. Enfim, tem sido um jogo de ensino onde eu acho que todos têm sido. Todos os treinadores e todos os jogadores
digamos que um bocadinho atípico este jogo. É, um jogo atípico. Um jogo atípico, um jogo muito quente. E vamos ter aqui, junto com o lançamento livre, da falta técnica para João Maçãs, que converte. Importante para João Maçãs. Deve ser a falta e a falta técnica. O Ricardo Rubal está ali a aquecer. O Ricardo Rubal está ali a correr a ver se. Será que ainda vai entrar? Poderá voltar. Mete o segundo lance livre, o João Maçãs. E agora deve ser o da falta técnica, penso eu. Agora será o lançamento livre da falta pessoal, penso eu. Ele já fez dois. Vai fazer o terceiro. Um deverá ser da falta técnica. O jogo continua a arrastar-se. O BSA consegue cavar uma vantagem de 8 pontos só. De 8 pontos já, perdão. No meio desta confusão, uma vantagem interessante aqui para o BSA. 9 pontos agora. Tiago Valente, agora aqui a sofrer falta de... Ora, o João Maçãs, quantas faltas é que tem? Também deve estar no linear da exclusão. Não me engano, 3... Faz a quarta. E vamos ter dois lances livres para Tiago Valente, importantíssimos. Este é excelente base do BAC. Falha, ele falha, esteve muito tempo no banco. O técnico Luís Valente não quer ali acreditar no que aconteceu. E converte o segundo, Tiago Valente. E falta. E aqui há falta clara do Ricardo Monteiro. Ricardo Monteiro pode pressionar e deve pressionar, mas não pode de facto entrar. Isto, assim, isto não é bonito. Ele vem de trás e dá um grande encontrão. Isto não é bonito, não há necessidade nenhuma disso. Ele poderá fazer falta para parar o relógio, mas sem ser desta maneira. Vai sair Ricardo Monteiro. De facto, um jogo atípico, que não está a ser bonito nestes últimos minutos, de modo nenhum. Entrou aqui o número 32, o André Alendoro, portanto, deduzimos que o Júlio Cunha estará com algum problema. E agora falha o segundo e há ressalto para os jogadores do BAC. Passo. Aqui lançamento de 3 pontos para André Alendoro, recentrado, não entra, mas muito bem ali o jogador do BAC intermeter-se no salto ofensivo. Tiago Valente, 3 pontos, finta, dá bola, bate a rodar a bola, lançamento de 3 pontos que não entra, e Sérgio Bessa a conquistar o ressalto. O Bessa agora terá todo o interesse em jogar com o relógio, em fazer ataques compridos. Exatamente. Ganha por 9 pontos. Falta ofensiva de João Maçãs. Quinta falta para João Maçãs. Excluído a João Maçãs. E vai ter de entrar alguém. O Daniel Paes. Daniel Paes. Entra o Daniel Paes. Mais um jovem da formação. Enfim, eu já perdi a conta à quantidade de jogadores que foram excluídos. No BSA, se não me engano, 4. E no BAC, pelo menos 2. De facto, Licínio, eu nunca tinha visto um jogo assim. Não, ia demorar este tempo, não é? Já passam as 2 horas, 2 horas e 10 minutos num jogo ainda de básico. Ainda bem que aqui em Santiago do Cacém, no Conselho de Santiago do Cacém, não há recolher obrigatório. Não há. Senão era uma chatice. Talvez em Almada haja, sinceramente, em Almada não sei acho que há, de cabeça. Mas, de qualquer maneira, no recolher obrigatório, quando é regresso a casa, acho que não há problema. E vamos ver se os 5 jogadores do BSA que estão na partida conseguem conter-se e não ter mais nenhum jogador excluído. Entretanto, temos ali o atleta do BAC também a sofrer assistência. Não conseguimos perceber quem é. Tudo é possível. 2 minutos praticamente, 1 minuto e 58 segundos, tudo é possível. 9 pontos de vantagem para a equipa do BSA. O
BSA, apesar de tudo, tem o jogo na mão, tem tudo para ganhar este jogo. Tem tudo para ganhar, mas é tem jogadores pouco utilizados. Tem jogadores em campo. São pouco utilizados e aliás, poderão não ter a mesma tarimba, não é? Aliás, não tem nenhum jogador do 5 inicial em campo. Não tem nenhum. E tem dois jogadores que têm jogado muito pouco tempo, ou melhor, três jogadores que têm jogado muito pouco tempo, terão aqui hoje pela frente, nestes últimos dois minutos, uma missão importantíssima de conseguirem segurar a partida e de conseguirem dar a vitória. Exatamente. Ao BSA. Vamos ver se conseguem. E continua o enigma do Júlio Cunha, que não entra na partida. Nós não conseguimos perceber se o Júlio Cunha terá algum problema físico, se terá cinco faltas. Acho que não. Acho que não foi excluído. Não. Excluído não foi. Pode ser uma decisão técnica, não sabemos. Ou técnica ou algum problema físico que não tínhamos conhecimento. Está ali muito queixoso o atleta do BAC. Assistido ali não só pelo fisioterapeuta, como por todos os seus colegas. Entretanto, o jogo vai se arrastando. Agora, vamos lá ver, neste momento, adivinha-se que eles vão fazer uma defesa muito agressiva para tentar reverter estes 9 pontos de desvantagem. Os atletas do BAC, eu aposto que irão fazer 2 contra 1 sobre, eu diria, todos os jogadores do BSA. Vão dar tudo para tudo, para reverter. Farão sempre 2 contra 1 contra todos os atletas do BAC, do BSA, perdão. BAC já no ataque. Passos. Há passos assinalados aqui a Eduardo Fortunato. Arrancou sem bater a bola. Abriu uma linha de passe. E turnover para o BSA. Ali o André Alendor não conseguiu controlar a bola também. E será que vamos ter 2 pontos para Bessa? Temos falta sobre Sérgio Bessa, que vai ter direito a 2 lançamentos livres. A equipa do BAC não tem sido capaz de aproveitar os problemas de faltas que o BSA tem tido. Repara que só passaram 15 segundos. Muito importante. Converte o primeiro a 10 pontos de diferença. Carlos Rubal continua ali e converte o segundo. Não contou. Não contou porque entrou. Houve uma intrusão antes do tempo. Portanto, neste momento, vantagem para o BSA de 10 pontos. Tiago Valente, aqui a querer criar muito bom, consegue. Muito bom. Excelente, Tiago Valente. Este lançamento. Vamos ver agora a pressão sobre os atletas do BSA, que dá turnover. Turnover para o BSA. Eu diria que o Carlos Lourenço tem de assumir ali as posições de base neste momento. Tem de ir buscar neste a bola. Neste é o jogador mais experiente. E tem de levar a bola para o ataque. A única coisa que se pede agora para o BSA é conseguir passar o meio-campo e levar a bola para o ataque. Mesmo que não lance, cometa turnover de 24 segundos, o BSA poderá ganhar o jogo com turnover de 24 segundos. Não pode é perder a bola e não pode fazer turnover. Resulta em pontos fáceis. E ali André Alendor. Exatamente. Agora reter o máximo possível da bola. Se BSA quiser ganhar o jogo. Bessa a converter. Excelente ali o Sérgio Bessa. Muito bem, o Sérgio Bessa. A converter. Está a cochear o Ricardo. O herói em dos últimos minutos da partida. O herói improvável. E a vantagem de 10 pontos para o BSA. O BAC, em condições normais, poderia aproveitar esta situação muito delicada em que o BSA se encontra para marcar alguns pontos. O que é facto é que os principais atletas do BAC estão também no banco do ensino. Outros ausentes, uns do banco. Também não sabemos os problemas totais do BAC, não é? E portanto o BAC está aqui também a jogar com 4, 5 atletas, 3, 4 atletas neste 5 que não são dos principais. E portanto, exatamente, não tem conseguido também capitalizar como conseguiria noutra circunstância. Exatamente, sou da mesma opinião.
mal ali o técnico Luís Valente. O técnico está muito inconformado. Os atletas voltam para o terreno de jogo depois de dois pontos importantes de Sérgio Bessa. E a posse de bola pertencerá. Ora, a 1 minuto e 15 segundos do fim, o BSA vai reatar. Aliás, o Baco vai reatar. Terá de converter rápido. O Baco. Vão ali à procura de Tiago Valente. Pode jogar este 1 contra 1, tem muita vantagem. Vai até ao fim, não converte, mas terá havido falta. Falta? É provável que tenha havido falta. Falta de quem? Ali, talvez de Sérgio Bessa. Talvez do Sérgio Bessa, não é? Segunda falta de Sérgio Bessa. Não está em risco de exclusão. Não está, não. E o Tiago Valente vai ter... Se isto continuar, o roupeiro vai ter que entrar, não? Sim. Vamos ver o que é que acontece. Era interessante que o BSA não tivesse mais um jogador excluído, se não terá de alinhar com 4, porque Ricardo Duval parece não estar em condições. Converte o primeiro Tiago Valente. O BAC irá, sem surpresa, subir a defesa e tentar provocar turnover. Ah, com certeza. Campo inteiro. É isso que acontece. No entanto, não poderão fazer falta, senão darão dois lançamentos livres ao BSA. Bola aqui para o Afonso. Agora para Bessa. Daniel Paes a dar para Sérgio. E há falta ali sobre Sérgio Carvalho. Há falta sobre Sérgio Carvalho, clara, neste caso foi clara. E Sérgio Carvalho vai ter direito a dois lançamentos livres. Vamos ver se converte. Neste momento estão à distância de 8 pontos. Não converte Sérgio Carvalho. O jogo não está fechado. Não está, porque o jogo não está é quase fechado. Um minuto para jogar. 8 pontos de vantagem para o BSA. As duas equipas no bónus. Não converte também um segundo o Sérgio Carvalho. Tiago Valente agora a dar para Eduardo Fortunato. Assume o tiro de muito longe. Não converte. E ganha o ressalto o BSA. Ali com pé de Carlos Lourenço. Terá sido isso? Não. Foi pé de Carlos Lourenço, exatamente. Bola aqui para André Alendouro. Bola a circular, lançamento de 3 pontos que entra. Bom lançamento de 3 pontos de Miguel Almeida e temos o jogo a 5 pontos. A 5 pontos. Eu já não sei o que é de esperar desta partida. 5 pontos são 2 ataques, 2 triplos passam para a frente se o BSA não marcar. BSA continua com a faca e o queijo na mão, como se costuma dizer. Mas com jogadores com pouca experiência, às vezes, mas. Vamos ver o que é que vai acontecer. Vamos ver um jogo que está a ter a duração de um encontro da NBA, de 2 horas e meia quase, de base. Seguramente. E de facto, agora foi muito importante este lançamento de 3 pontos deste jovem do BAC, que foi aqui no caso o Miguel Almeida. A equipa tem tido muitos lançamentos de 3 pontos. O Tiago Valente e o Eduardo Fortunato, que são dois jogadores experientes e de facto com um nível acima da média, têm conseguido criar bem para os seus colegas. Os seus colegas não têm conseguido marcar, agora conseguiram. E se rodaram bem, têm um jogador solto, lançou, converteu, estão a fazer os possíveis para reverter. E o BSA terá só de não fazer turnover. A única coisa que o BSA manter o posse deverá de bola. Procurar é manter a posse de bola. Se manter a posse de bola aos 24 segundos, só vai permitir mais um ataque... A equipa do BAC fará já um 2 contra 1 assim que conseguir, sem surpresa. Ele só tem que marcar, manter a bola em poder, mais nada. Vamos ver se consegue repor a bola. E não consegue, há turnover. Turnover para a equipa do BSA, Eduardo Fortunato. A ir até ao fim. É falta ofensiva. Falta ofensiva nítida. Para Eduardo Fortunato. E vai dar direito a 2 lances livres. Não dá, porque é falta ofensiva. Falta ofensiva. Não dá, sim. Mas tem 5 faltas, não é?
e agora... Com cinco faltas não dá direito sempre ao lance livre. Falta ofensiva nunca dá direito ao lance livre. Ah, é? Portanto, houve uma falta técnica assinalada a Tiago Valente. Grande confusão está este jogo. Mesmo atípico. Houve falta pessoal sobre Tiago Valente e depois houve falta técnica sobre Tiago Valente e Carlos Lourenço terá 3 lançamentos livres à disposição. Esta situação deve-se a muitos erros do da arbitragem. Permitiu que os jogadores protestassem completamente e se aliassem do jogo. Converte o primeiro, Carlos Lourenço, lance livre da falta técnica. Converte o segundo, importante, Carlos Lourenço, neste momento da partida. O jogador mais experiente que está em campo. Tirando Sérgio Carvalho, do BSA. Não, mais experiente. Mais experiente nesta época, com mais minutos nesta época, sim. Tiago Valente vai jogar contra o relógio. Com surpresa, assume aquele tiro. E com muito bem este lançamento de Tiago Valente. 6 pontos de vantagem para o BSA. Com 16 segundos. E falta do número 24. É o Miguel Almeida. Miguel Almeida, número 24, ele que há pouco marcou aquele importante triplo. Agora vamos lá ver se o Sérgio Bessa consegue converter. Não converte. Falha primeiro. Converte o segundo. Importante Sérgio Bessa. Muito importante. BSA com um pé e meio na vitória. Fortunato a ir até ao fim, dá para além de ouro. Não converte. Não converte. E vamos ter vitória para o BSA, que conseguiu ainda com mais 2 pontos. Grande cesto do Sérgio Bessa. Vitória para o BSA. Em transição. Por 81-72. Depois de uma partida atípica a todos os níveis, o BSA vence por 81-72. Aqui nos minutos finais com os jovens, foram os jovens do BSA que seguraram esta vitória, os jovens e os atletas menos utilizados. E portanto uma palavra de mérito também para os suplentes do BSA que hoje foram, aqui na parte final, importantíssimos para segurarem esta vitória. Depois de várias fusões, a equipa do BSA vence então a partida por 81-72 e o que fica para a história, Licínio, é esta vitória do BSA. E aos telespectadores, o que faltou em fluidez foi ganho em emoção. Exatamente. Então, obrigado por terem vitória assistido. Vitória para o BSA. O BSA ascende ao primeiro lugar da Zona Sul do Campeonato Nacional da Primeira Divisão, fase de grupos. Agradecemos a vossa companhia e voltaremos para uma próxima oportunidade. Obrigado. Então, uma boa tarde.